são produtos de mídia eletrônica desenvolvidos pelo Itaú Cultural. Sua... Boa noite. Eu sou Carlos Alberto Matos, sou co-curador da Ocupação Eduardo Coutinho. Em nome da equipe do Itaú Cultural, dou as boas-vindas a vocês. Esse é um evento top da Ocupação, eu acho. Essa Masterclass com o João Moreira Salles. Eu queria, antes de passar a palavra ao João, chamar a atenção para a programação. Quer dizer, a Ocupação está aí do lado de fora. É a primeira exposição sobre o cinema do Coutinho. Eu espero que não seja a última. Ele é inesgotável. Ainda tem material, informações, ideias para muitos eventos. Esse é o primeiro apenas. Essa exposição vai até o dia 24 de novembro. Além da exposição, tem um site da Ocupação, Eduardo Coutinho, que tem materiais, vídeos, informações, fotos, que são complementares ao material da exposição. Eu convido que vocês acessem também. No site tem também uma mostra online de alguns curtas do Coutinho, médias, metragens. A filmografia dele praticamente completa, pelo menos dos longas metragens, está sendo exibida aqui às terças-feiras, né, nessa sala. Amanhã, por exemplo, a gente vai ter uma exibição do Faustão, que é um filme de cangaço shakespeariano que o Coutinho fez em 1970. É uma produção de ficção que pouca gente conhece. Eu acho que vale a pena, é uma ocasião rara de se ver o Faustão, numa cópia em 35mm, inclusive, e às 17 horas. E às 19 horas vamos ter o Moscou com o primeiro dos três debates que nós vamos ter aqui sobre filmes do Coutinho. Após a sessão do Moscou, que começa às 19 horas, a gente vai ter um bate-papo. Eu vou fazer a mediação e vou estar aqui o Marco Antônio Gonçalves, que é um sociólogo, antropólogo, que estudou bastante a relação entre o Coutinho e o Chekhov. E vamos ter o Eduardo Moreira, que é um dos atores do filme, fundador do Grupo Galpão, que fez um diário das filmagens. Então, é alguém que está muito por dentro de todo o processo de construção desse filme complexo e intrigante que é o Moscou. Além disso, tem um curso, né, que vai começar dia 30 de outubro, de 4 aulas, aqui também no Itaú Cultural, sobre o cinema de Eduardo Coutinho, com Eduardo Escorel, Consuelo Lins, Cristiana Grumbar e eu. Bom, eu acho que é isso o principal que nós temos a anunciar e convidar vocês. E agora quero passar, então, para o João Moreira Salles, que dispensa apresentações, mas assim mesmo eu vou falar alguma coisa. O João é cineasta, vocês conhecem, Nelson Freire, Santiago, Entre Atos, entre outras obras-primas do documentário brasileiro, no Intenso Agora, seu último filme. O João produziu os filmes mais recentes do Coutinho, de Babilônia 2000 para cá. É alguém que um grande amigo do Coutinho, um grande parceiro, é alguém que, mais do que produzir, mais do que se aparceirar ao Coutinho, é alguém que compreendeu muito bem a obra do Coutinho. Eu acho que essa compreensão é um pouco do que ele vai passar agora para a gente nessas próximas 2 horas. Então, por favor, João, obrigado, com você, Carlinhos. Com esse microfone de Madonna. A bola é sua. É meio ridículo mesmo, mas é que é. Obrigado. É que é mais fácil para mexer com os papéis. Bom, obrigado por vocês estarem aqui, obrigado ao Itaú Cultural, obrigado ao Carlinhos. Eu acabei de ver a exposição. Eu acho que a minha aula vai ser bacana, mas não tão bacana quanto a exposição, de verdade. Talvez seja a melhor coisa que eu já vi sobre o Coutinho. É maravilhoso. Então, quem não viu, depois não deixa de assistir. Por que eu vou fazer aqui hoje? Durante muito tempo, eu fui muito amigo do Coutinho, eu trabalhei muito com ele, eu produzi todos os filmes dele desde Babilônia. Eu acho que eu compreendo bem o cinema dele, mas eu nunca consegui conceitualizar por que o cinema dele é tão importante. Eu acho que o cinema dele é muito importante para o Brasil e para o documentário de um modo geral. Eu acho que é das obras mais importantes do cinema não ficcional dos últimos 40, 50 anos.
E a questão é saber por que, que é tão importante. Afinal de contas, quando você vê, no primeiro contato, é um cinema relativamente simples. Uma câmera parada, uma pessoa que fala, um homem velho que entrevista. E por que, que isso é rico? Por que, que isso é, por que, que isso é extraordinário do ponto de vista do cinema ficcional? E por que, que é uma obra? Né? Durante muito tempo, eu também tentei pensar o que, que é uma obra. Né? Se fulano tem uma obra. Nem todo mundo tem uma obra. Acho que o Coutinho tem uma obra. E, depois de muito pensar sobre isso, cheguei à conclusão que uma obra é aquilo que é maior do que cada filme individualmente e que, na verdade, faz com que todos os filmes, de certa maneira, construam uma ideia de cinema que não existia antes. Então, você tem cineastas que têm filmes extraordinários, mas não tem necessariamente uma obra. E você tem cineastas que têm filmes que são individualmente, talvez até não tão luminosos, mas a obra em si, aquilo que se diz com todos os filmes, avança as possibilidades do cinema, seja ficcional ou não ficcional. Eu acho que o Coutinho tem isso. Eu acho que ele tem um filme absolutamente extraordinário, que é o primeiro, do qual eu não vou falar hoje. O primeiro filme que, de fato, o tornou conhecido, que é o Cabra Marcado para Morrer. Mas é um filme que, de certa maneira, é um beco sem saída. É um filme que se esgota em si mesmo, é um filme que você só faz uma vez, você não faz duas. Né? Quer dizer, ele não abre uma porta para o Coutinho. E o Coutinho me disse isso várias vezes, ele é um filme de triunfo, mas ao mesmo tempo de profunda angústia, porque como é que você faz um segundo filme depois de ter feito Cabra? Né? Então, quando ele percebe que ele fez uma obra de fato que ia ficar, ele se torna muito tímido diante desse filme. Ele hesita muito em fazer um segundo filme que seria inevitavelmente comparado à grandeza do Cabra. E durante muito tempo, como vocês sabem, ele ficou sem fazer cinema. Ou fez coisas menores. Né? E muito em parte esmagado pelo tamanho de Cabra, que ele, usando uma frase de um personagem do filme, descreveu para mim, uma vez, como um sol frio. Cabra seria um sol frio. Brilhante, mas que não aquece. E que, segundo ele, não deixou descendentes também. Né? É um filme único. E aí ele passa muitos anos fazendo coisas menores, e eu acho que fazendo coisas menores que não pudessem ser comparadas a Cabra. E aí ele entra numa fase de grande desespero, de grande angústia, e no fim desse deserto, no fim dessa angústia, ele se dá conta que ninguém mais se interessa por ele, ele acha provavelmente será apenas uma nota de pé de página na história do cinema brasileiro, essa é uma expressão dele. E um dia, então, essa história é conhecida, ele vai até o Centro Cultural Banco do Brasil, onde ele sabia que o Avelar estava. O Avelar, na época, o Zé Carlos Avelar, era o diretor da Rio Filme, que era uma agência de produção de cinema da Prefeitura do Rio de Janeiro, e diz para o Avelar, olha, ninguém mais se interessa por aquilo que eu tenho a dizer, então eu quero fazer um filme que só eu quero assistir, porque eu sequer sei se é cinema. Né? E aí ele faz O Santo Forte, que é um filme que acredito que vocês conheçam, e que é o filme que relança o Coutinho. E relança o Coutinho na segunda carreira dele, digamos assim, na parte 2 da obra dele, que para mim é a parte mais rica, e é aquela que de fato constitui uma obra. Qual o percurso de todos os filmes que ele vai fazer até o último, que é Últimas Conversas, eu acho que é maior do que cada filme individualmente, ainda que alguns filmes sejam absolutamente extraordinários. Mas tem uma ideia de cinema ali que é inventada, e é sobre isso que eu vou falar hoje para vocês, que não existia antes e passou a existir depois dele. E isso eu acho que tem um valor absolutamente extraordinário. Eu vou falar pouco do Santo Forte, é um filme que eu conheci na tela, eu não conheci o Coutinho, eu conheci o Coutinho por causa do Santo Forte, depois de ver Santo Forte, mas Santo Forte, e a última coisa que eu vou falar sobre ele, é um filme que tem
dois heróis, digamos assim, ou talvez até três. O primeiro é o Coutinho, por ter feito esse filme, que é um filme improvável. Né? Por que diabos pessoas falando para uma câmera sobre religião, numa comunidade, numa pobre, numa favela do Rio de Janeiro, por que, que isso é cinema? Não está claro. Eu mesmo não sei se eu reconheceria isso como cinema naquele momento, quando o filme foi feito. No entanto, o filme é levado para Gramado e aí entra em cena o segundo herói, que é a plateia, que ao ver o filme aplaude, ovaciona o filme e entende que aquilo era uma coisa, ou pelo menos o esboço de uma coisa nova. Não era claro, não era evidente que aquilo aconteceria. E eu acho que se a recepção dessa primeira projeção do filme fosse ruim, a gente não teria todos os outros filmes. O Coutinho teria morrido simbolicamente ali e não teria feito mais filme nenhum. Então, a inteligência da plateia brasileira, de certa maneira, é coautora da obra do Coutinho, porque naquele momento reconheceu, sem nenhum aparato crítico, sem Carlinhos escrevendo sobre a grandeza do cinema dele, sem a Consuelo, sem tudo aquilo que a gente sabe hoje do Coutinho, reconheceu a cru, né, que aquilo era uma coisa nova. E o filme ganhou, salvo engano, ganhou Gramado. Entram o terceiro herói dessa história, que é o Júri de Gramado, que reconhece que aquele era um filme que merecia ser premiado. Prêmios de cinema eu acho que são bacanas, não são fundamentais, mas são bacanas, mas esse para o Coutinho foi essencial, porque deu a ele a convicção de que ele estava no caminho certo. E ele era um sujeito que precisava dessas convicções, porque ele era muito inseguro na vida. Né? O Coutinho vai se tornar seguro do seu gesto mais à frente, mas naquele momento ele era muito, muito, muito inseguro. Então, a obra do Coutinho, eu acho que existe porque houve uma plateia que reconheceu essa obra. Isso eu acho que é um dado importante, do qual pouco se fala, inclusive. Né? Parece que desde o primeiro momento estava dado que era um cinema muito grande, não estava. De jeito nenhum. Eu vou citar o Eduardo Escorel, que é grande amigo meu, que foi grande amigo do Coutinho, montador do Cabra Marcado para Morrer. E o Coutinho, essa história é conhecida, mas talvez vocês não tenham tropeçado nela. O Coutinho, quando terminou a montagem do Santo Forte, mandou o copião do primeiro corte para o Eduardo Escorel, que assistiu e devolveu com um recado. Interessante, quando é que você começa a edição? E a reação do Escorel, e ele não se envergonha de ter dito isso, não, ele continua achando que é um filme problemático, e por isso que a relação dos dois era tão boa, porque o Escorel diz a verdade, ele não esconde o que acha. Mas eu acho que a reação do Escorel é muito compreensível, porque, de fato, é difícil você reconhecer ali a obra que viria depois. Né? Afinal de contas, é muito parecido com a estética do jornalismo, pessoas paradas falando, alguém em entrevista, etc. Então, e é claro que entra nessa equação também das pessoas que ajudaram o Coutinho a ser o Coutinho, a Jordana Berg, montadora dele, a equipe dele, ele vai trabalhar com essa equipe até o final. Essa longa introdução, só para dizer para vocês que o que eu vou tentar fazer hoje é tentar explicar para vocês como eu entendo a obra do Coutinho e aonde eu identifico aquilo que de fato é original, aquilo que é novo e aquilo que expande as possibilidades do cinema não ficcional. Eu vou fazer isso aqui sentado, que é mais fácil para mim. Vou projetar trechos de vídeos enquanto eu falo e assim vai até o final. Eu não sei se tem possibilidade técnica das pessoas fazerem perguntas enquanto eu falo, certamente no final. Alguém está me dizendo que não, né? Então é no final, tá? Porque isso está sendo transmitido, eu acho que as pessoas precisam, enfim, ter câmeras em vocês e microfones e tal. Está sendo transmitido para outros lugares, eu sei que tem amigos no Rio de Janeiro, tem amigos em Fortaleza, estou dando um tchau para todos eles. Espero que não seja chato o que eu vou dizer aqui. Vamos lá. Essencialmente, o que eu vou fazer é descrever para vocês, é falar de seis características que, para mim, estão na síntese da originalidade do cinema do Coutinho. Eu vou começar projetando uma sequência
de um Globo Repórter que ele faz em 1976, Seis Dias de Oricuri, que é um Globo Repórter bastante convencional. Oricuri é uma cidade no interior do Pernambuco, tem ali uma seca, e aí é feito um Globo Repórter sobre, enfim, as dificuldades da população dessa cidade, que mais uma vez enfrenta essas secas recorrentes que eram muito típicas naquele período, continuam sendo hoje, mas já mitigadas, mas naquela época as secas representavam fome, representavam morte de animais, enfim, era uma paisagem conhecida nossa aqui do Brasil. E o Coutinho vai para lá fazer um documentário. É um documentário convencional, com voz na terceira, com comentário na terceira pessoa, jornalistas que aparecem e que falam, etc. e tal. Mas, às tantas, aparece uma sequência, que é uma sequência de 3 minutos e 16 segundos, que é essa que eu projeto para vocês, e depois eu comento por que, para mim, ela é tão importante na obra futura do Coutinho. O som não está saindo, né? Pessoal, o som não está saindo. Eu paro? Tá 100% aqui. Só um minutinho que a gente vai resolver. Né? Será que é aqui? Eu acho que não é isso, não. Aí vai e lava, bem lavadinho. Põe mais alto agora, porque... Coa. Isso. E deixa aquela farinhazinha. Ok, vamos lá. É o seguinte, essa daqui, a gente pega, descasca ela, deixa as torinhas. Quando acabar, põe pra secar no sol. Depois de seca, a gente rala ela num ralo. Aí vai e lava, bem lavadinha. Coa e deixa aquela farinhazinha e põe pra secar. Como é que então, chama? Isso aqui, batata de umbuzeiro. Já comeu? Já comi essa daqui. Quando? 58. Esta mucunã do mesmo jeito também comi em 58, eu era pequeno. Mas eu tenho muita lembrança que comi, como se diz, à força. A minha madrasta, obrigou eu comer o pão dessa mucunã. Sem eu querer. Botei a primeira colherada na boca e joguei fora porque o estômago não aceitou. Então ela foi, me deu um açúcar e me obrigou a comer o pão da mucunã. Agora ele torna. Pega a torra mucunã, quando acabar descasca ela, pisa bem pisadinha, quando acabar lava em 9 águas. Depois dela lavada nas 9 águas, aí eles vão e fazem o pão. Agora de comida foi a mais miserável que eu comi, foi essa aqui. Da comida que eu já comi. Esse aqui, esse eu nunca comi, mas comi a mancambira. Esse é igualmente a mancambira, a mesma coisa. Desse eu comi em 39, esse aqui eu comi em 39 também. Agora a mancambira eu comi. Queimado, a mancambira queimada, depois de queimada, bem sapecadazinha, tira todas essas cascas, fica só o bago. Aí pisa, ela bem pisadinha, põe pra secar, depois vai e faz o pão dela. Lavada também. Agora essa daqui eu nunca comi não. Mas é o galego.
Será que ele tem comigo para o almoço? O galo aqui. Isso aqui é batata de parreira. É, parreira. Cadê o galo? Essa é batata de parreira. Essa daí que lava em nós. Come na seca, come quando? Come depois que come. Bom, isso aqui é o seguinte. A gente come. Essas coisas agora, por que come? A gente come essas coisas todas não é porque a gente acha bom e nem gosta. A gente come é a precisão que obriga. Quem come esse gado? Come? Não, senhor. O gado não come isso aqui. Isso aqui quem come é os porcos. Entendeu? Os porcos chegam na beira do rio, onde tem uma batata dessa rasa, eles fuçam até comer ela. Mas gado não come. Isso aqui também, comer para porco. Isso aqui. O gado também come. O gado também come isso aqui. Alimento. Isso aqui também, comer para porco. Porco chega debaixo do pé de um buzeiro, fuça até que arranca ela, dá com ela debaixo do chão e come. Essa daqui, comer pra gado. Somente. E o veia também. E o veia. Agora, nenhuma dessas comidas é comida necessária a gente comer. A gente só come quando a fome está concedida. Quando a gente estiver obrigado, não tem condição nenhuma de comer outra comida, não tem de maneira alguma, a gente se obriga a comer essas comidas tudinho. A necessidade obriga o sujeito a comer. Eu mesmo comi por necessidade. Porque só tinha em casa, malmente, água no pote. Não, eu tenho, não só eu, mas acho que muita gente que estuda o Coutinho, acha que nessa sequência está a síntese do cinema que ele viria a fazer quase 20 anos depois. Né? Mais do que isso, até 30 anos depois. Por quê? Por que o cinema dele está aqui em germe? Acho que, em primeiro lugar, porque é a fala do povo. Né? O Carlinhos Matos, escrevendo sobre essa sequência, disse assim, Coutinho colocou a câmera no meio do povo e deixou que falassem. Então, o cinema oral do Coutinho, o cinema da palavra falada, e da palavra falada por um determinado tipo de brasileiro, está aqui. Em segundo lugar, e isso é muito importante, a ideia de que é uma fala absolutamente concreta. Ou seja, aqui não se recorre a categorias gerais. A fome, a miséria, a seca, é a fome desse cara. É a miséria vivida por esse cara. É a seca dele, né? Vivida por ele, no corpo dele. É essa ideia de que o cinema do Coutinho vai refutar qualquer categoria geral, e sem isso não há cinema do Coutinho, ou seja, é um cinema do indivíduo concreto, daquilo que é dele e que é intransferível, né? Aparece aqui de maneira muito clara. Pensem, por exemplo, no Edifício Master. Muita gente que escreveu sobre o Edifício Master, quando o filme foi lançado, disse, não, é um retrato da classe média de Copacabana. Não, não é. E o Coutinho não queria que fosse. É o retrato de pessoas que moram num prédio e que falam das suas experiências. E o que interessa é aquilo que, de fato, é radicalmente singular na experiência de cada uma delas. E, portanto, intransferível. Ninguém está ali como um tipo social representando uma categoria mais geral. A terceira coisa essencial dessa sequência, e que, de novo, antecipa o cinema do Coutinho, é o que eu chamo da palavra autônoma. Significa que é só a palavra, nada além dela. Não tem plano de corte, não tem ilustração e não tem especialista. Num programa convencional de Globo Repórter, talvez fosse... certamente seria absolutamente esperado que depois disso você corta para um especialista, sei lá, em nutrição da USP, dizendo por que essas raízes, enfim, alimentam ou não alimentam e por que as pessoas comem isso e não aquilo. Quando ele, personagem, diz, isso aqui só porco come, seria esperado um plano de corte em que você vê o porco comendo a tal da raiz. Isso aparece, esse tipo de convenção está presente nesse Globo Repórter.
porque é a convenção jornalística e é também a convenção do documentário. O Coutinho, por razões que vão ficar claras ao longo dessa nossa conversa, o Coutinho vai eliminar os planos de ilustração. Ele vai eliminar os planos que provam aquilo que está sendo dito. E nessa sequência, eles não aparecem. Três minutos e 16 segundos, sem corte de câmera, em que toda a experiência de vida desse sujeito é transmitida pelas palavras dele e só pelas palavras dele. Isso vai ser uma marca, pensem, do cinema do Coutinho, da segunda fase. Depois tem a duração, né? Como eu falei, é um plano de sequência de 3 minutos e 16 segundos. A câmera é do Deep Luft, é fabulosa, né? Se aproxima, se afasta. E essa ideia da duração vai ser fundamental para o Coutinho. O Coutinho é capaz de se reinventar no final da década de 90 com o Santo Forte, porque entre a década de 70 e a década de 90 surge o vídeo. E o vídeo é barato. Você pode deixar a câmera rodando. E a câmera rodando significa que as coisas podem acontecer enquanto o plano não é cortado. Aqui é cinema. 3 minutos e 16 segundos em película é uma extravagância. Principalmente em televisão, que é tão clipado e sempre foi. Mas ele aqui utiliza a câmera não cortando. E aí, o que acontece se desvela no plano e não por um efeito de edição entre planos. Isso é fundamental para o Coutinho. O que se desvela aqui, pelo menos do meu ponto de vista? O absurdo da seca e da fome. Porque ele dá um exemplo, o cara, depois ele dá um segundo exemplo, depois ele dá um terceiro, depois ele dá um quarto. Do ponto de vista do entendimento, compreendemos. Mas isso ainda não é o cinema do Coutinho. Ele continua a filmar e aí vem o quinto exemplo, e o sexto, e o sétimo, e o oitavo, e aí subitamente você transborda a medida e você entra, digamos, no terreno do absurdo, no terreno daquilo que já não é mais informação, é outra coisa. É uma experiência da desmesura da fome, do horror da seca. Esse é um momento de documentário em que você, pela duração, transmite não mais uma informação, mas sim uma experiência. E isso sem duração é muito difícil. Então, o Coutinho aqui descobre a duração. E descobre mesmo, porque ele me disse, eu acho que disse para outras pessoas também, que foi depois de ter feito essa sequência que ele descobriu que ele queria ser documentarista. Ele disse, é isso que eu quero fazer daqui para frente, por causa dessa sequência de 3 minutos e 16 segundos. Eu achava que isso esgotava a riqueza dessa sequência. E da primeira vez que eu falei disso, a Jordana, montadora do Coutinho, para quem eu tinha mandado o roteiro desse trecho sobre o CG de Oricuri, me mandou um e-mail dizendo o seguinte, e aqui é aspas da Jordana, Oricuri tinha entre todos os elementos que você já citou, um outro germe do cinema dele, que era uma determinada duração de tempo no mesmo lugar. O título não poderia ser mais preciso. São 6 dias em Oricuri, como foram 7 dias no Master, 1 dia na Babilônia, 1 dia na vida, etc. Mais precisamente aqui, essas filmagens aconteceram de 15 a 20 de janeiro de 76. Essa ideia de você se impor uma moldura temporal em que você sabe onde começa e sabe onde termina, ou seja, para usar os termos do Coutinho, você se impor uma prisão, vai ser essencial para o cinema dele também mais à frente. Então, aqui, de maneira impensada, mas intuitiva, você tem aquilo que vai fazer o cinema do Coutinho existir
dali a 30 anos. Então, essa é a primeira característica, que é a do encontro. Ele se encontra com alguém e ele deixa essa pessoa falar. São seis as características das quais eu vou falar para vocês, sobre as quais eu vou falar para vocês hoje. Essa é a primeira. A segunda é aquilo que eu chamo de supressão. E que é o seguinte: o Coutinho, ao longo da segunda fase da obra dele, ou seja, a partir de Santo Forte, vai suprimindo todas as ferramentas, ou quase todas as ferramentas, que estão à disposição do acervo ou da caixinha de ferramentas de um cineasta. Ele vai eliminando narração, plano de corte, trilha sonora, roteiro, enredo, como vai acontecer em O Fim e o Princípio, até direção, que ele delega em Moscou, movimento de câmera, movimento do próprio diretor. O Coutinho vai envelhecendo na segunda fase da vida dele. Vai envelhecendo e vai adoecendo, e se torna um homem frágil. E o cinema dele, e o Coutinho sempre aceitou o que há de mais concreto na vida, vai se adaptando às limitações do próprio homem que faz esse cinema. É uma das razões pelas quais o cinema dele termina com ele sentado numa cadeira e os personagens vindo até ele, o que é muito diferente dele ir até os personagens, como ele fazia em Santo Forte, ou como ele fez no Fim e o Princípio. Isso é certamente uma ideia de cinema, mas também uma aceitação das limitações do corpo. E a beleza do cinema do Coutinho é que essas coisas se entremeiam, elas não estão separadas. O cinema do Coutinho é um cinema do real, da coisa concreta, encarnada no mundo e na vida. E, no caso, no corpo dele. A supressão é essa eliminação progressiva dos instrumentos que a gente tem para fazer cinema. Como se ele estivesse perguntando: se eu tirar uma coisa a mais, o cinema continua a ser cinema? Será que ele se desmancha e vira outra coisa? Sabe? E eu acho que Santo Forte tem disso. E eu acho que, assim como o Escorel, eu teria dito para o Coutinho: interessante, mas é isso o filme? Não tem mais do que isso? Porque é possível você ver o Santo Forte e dizer: não, é Mambembe. Até porque ele estava começando a explorar esse novo cinema. Então, é um cinema que ainda tem um quê da linguagem do jornalismo. E, portanto, ainda não é o cinema radical que ele vai fazer no fim da vida. Então, eu acho que o Escorel tem razão de ter feito a pergunta que fez. E foi uma pergunta importante, porque deu para o Coutinho a dimensão do risco que ele estava assumindo com esse filme, que era um filme que, de fato, propunha que o cinema pudesse ser aquilo que ele nunca tinha sido. Ou seja, um cinema que se aproxima muito de alguma coisa que não é cinema. Mas, no entanto, ele aceita a aposta, Coutinho, e diz: olha, talvez não seja esse o filme que eu queira fazer, o cinema que eu quero fazer, mas eu preciso passar por ele para poder chegar em outro lugar. E aí, volto a dizer, palmas para a plateia que compreendeu isso. Eu vou mostrar para vocês uma sequência. É um clipe cronológico de alguns filmes do Coutinho. E percebam como os elementos visuais vão desaparecendo. E você termina com uma coisa que é muito austera e muito, muito franciscana do ponto de vista daquilo que você está vendo, daquilo que... dos valores de produção trazidos para aquilo que a tela mostra. Está aqui. Os demônios se escondem atrás dessas imagens porque eles gostam de ser adorados. O demônio tem essa mania de querer ser igual a Deus, tanto que houve uma rebelião, que a Bíblia sabe disso, né? Sabe do que eu estou falando. E eu ungi esse quadro. Ungi e falei assim: olha, a partir de hoje você não se esconde mais aí. Mas explica de quem era o quadro. A qualidade da minha avó. Era uma Iemanjá, uma mulher bonita,
né? Com as mãos saindo estrelas e tal, uma coisa assim, bem bonita mesmo. E como é que você orou para destruir? Eu ungi com óleo ungido, não orei para destruir o quadro. Eu determinei que a partir daquele dia, o espírito que estivesse ali, ele não ia mais poder se esconder ali atrás, nem para ser adorado por ninguém na minha família, porque eu já não aceitava mais. E a senhora gostava de dançar mais o quê? Não, só tudo. Valso, tango, bolero, samba. Era uma pé de valsa mesmo. Esse aqui quem é? É meu irmão que morreu. Eu só não tenho a minha mãe. Da minha mãe só não tenho retrato nenhum. A do seu pai é essa aí que a senhora mais gosta? É. Uhum. Morreram todos os dois comigo. Conheci uma pessoa que era muito bacana comigo. Todos os discos que saía do Roberto Carlos, ele comprava para mim aprender aquelas músicas, né? Que naquele tempo tinha um sucesso atrás do outro. E eu fazia show, cantava aquelas músicas todas do Roberto Carlos. Foi uma pessoa que ele teve muita consideração por mim, foi um grande amigo meu. E eu fiquei gostando dele, mas infelizmente a gente não pôde continuar porque havia um outro problema que impedia. Então, no primeiro filme, que é o Santo Forte, todos os recursos estão ali à disposição do Coutinho e ele os usa, né? Você tem aquela moça falando da imagem, ela tem uma imagem e a imagem tem alguma força. Bumba, corta e mostra a imagem. Essa imagem, ela é filmada depois. Você vai, você colhe a entrevista e você diz, bom, ela falou de uma imagem, essa imagem está aqui, onde é que ela está? Bom, terminou a entrevista, eu vou lá filmar a imagem. É uma imagem atemporal, para usar a expressão do Coutinho. Né? E aí eu coloco ela como uma evidência de que, de fato, essa imagem existe e essa moça não tá mentindo para a câmera. A segunda coisa que tem é que tem um plano numa segunda câmera que mostra a equipe. Mostra, portanto, os andaimes da filmagem, ou da construção da filmagem. Você sabe como a filmagem está sendo feita. Aquilo eu acho que Santo Forte é de 97 ou 98. Aquilo, naquele momento, era politicamente importante, para dizer, olha, isso está sendo feito, isso é uma construção. Agora, isso já tinha acontecido na década de 20 do século. Né? O Homem com a Câmera de Cinema, de 29, mostra como o filme é feito. Então, se era político no Brasil em 98, não era original, porque essa ideia de fazer um filme que revela a sua própria feitura não era uma ideia original no cinema, mas talvez fosse no cinema brasileiro. Santo Forte é um filme em que, em determinado momento, você vê o Coutinho pagando o personagem, porque cada personagem que topou fazer parte do filme ganhou um cachê. Isso aparece. Então, tem muita coisa acontecendo no filme. E de novo, ele está começando a explorar as ideias dele que vão ser refinadas ao longo dos próximos 15 anos. No segundo filme, Babilônia, filme de 99, e é a história, filme de 2000, mas na verdade filmado, começou a ser produzido em 99, é a filmagem da virada do ano do milênio, né? De 99 para 2000, no Morro da Babilônia, no Rio de Janeiro. Ali, você já tem uma coisa que é diferente, que é o seguinte. Aquela senhora fala da família dela. E aí você vê um álbum. Esse álbum já está na cena. Não é um álbum filmado depois. É aquilo que o Coutinho vai chamar de ato de filmagem. Ele está presente no ato de filmagem. Ele não é uma imagem colhida num tempo fora do tempo da filmagem, portanto, ahistórico em relação à filmagem. Ele existe e o personagem se relaciona com a imagem e pode interagir com ela. Isso é uma mudança bastante importante em relação à imagem, ao insert de ilustração que vocês viram na primeira sequência. E na terceira sequência que eu mostro para vocês, que é Canções, um filme de 2011, você não tem mais nada. Você tem um pano preto,
uma cadeira, cadeira que está aqui na exposição, o Coutinho já sentado, esperando o personagem entrar em cena, se sentar diante dele e a conversa começa. E todo o filme se passa nesse ambiente, com a câmera na mesma posição, e o personagem na mesma posição, falando com ele, Coutinho. Vou mostrar para você para vocês um trechinho do maravilhoso documentário do Carlinhos Nader sobre o Coutinho, em que ele fala um pouco sobre isso. Está aqui. Eu tenho que ter uma regra. Então, o lugar, para mim, ser um lugar único, para mim é essencial. Porque o lugar tem uma coisa maravilhosa, que é o seguinte, você é como uma sonda de petróleo, ela fura ali, ela não fura em 10 lugares. Não é que vaza, não gosto da palavra profundo, odeio. Eu espero que seja bem superficial essa noção de profundidade, eu odeio, sabe, os alemães, sabe, essa coisa. Isso é superficial, isso é profundo, odeio a profundidade. Gosto do lixo, mas não da profundidade. Agora, daí você, num lugar só, significa o seguinte, que eu estou num prédio, que eu vou citar que é mais fácil para comparar com os outros filmes, e eu tenho caras maravilhosos no prédio seguinte. Não tem, a regra é absolutamente, é como a pena de morte, mas que você se impõe a si mesmo. Isso é o que as pessoas vão chamar de dispositivos do Coutinho, ou prisões do Coutinho. Ele se impõe a essas prisões, e dentro delas ele é absolutamente livre. Imagina você se dispor a fazer um filme sobre a classe média de Copacabana. Quando esse filme termina? Nunca, porque Copacabana tem, sei lá, 2 milhões de habitantes, 3 milhões de habitantes. Em que momento você acha que já tem a classe média de Copacabana? Nunca, é de uma arrogância extraordinária. Então você define que é um prédio. E nesse prédio, pessoas, aquelas que queiram falar com você. E o teu filme é isso. E se no prédio ao lado tem alguém que começa a levitar, você não filma. Porque fere a regra. E é fundamental você ser leal à sua própria regra, senão o filme se desfaz, desaparece. O Coutinho vai se impor essas prisões, e elas são de naturezas diversas, mas a unidade geográfica é uma dessas prisões, a unidade cronológica, temporal, é uma limitação temporal, desses dispositivos que vão dar... Santo Deus, eu vou citar o Nietzsche aqui, mas não é filosofia. O Nietzsche tem essa frase, é preciso saber dançar acorrentado. O que o Coutinho faz é isso, ele se acorrenta e começa a dançar. Né? É isso, é assim que eu entendo as prisões do Coutinho. E as prisões do Coutinho, elas têm sempre por trás uma ideia que diz respeito aquilo que se pode ou não se pode fazer em relação ao personagem. Não vou falar disso nesse momento, vou falar daqui a pouquinho. Mas sobre a ideia das imagens de ilustração, sobre a ideia de que eu digo, não, eu fui rainha da uva em Jundiaí, quando eu era moça e eu era linda, e aí, bumba, eu pego a foto em que você é rainha da... Eu não sei se Jundiaí tem a festa da uva, mas digamos que tem. É para provar que, de fato, ela foi a rainha da uva, isso o Coutinho jamais fará depois de um certo momento da carreira dele. Faria no início, deixa de fazer depois. Tem uma razão importante para isso. Eu vou mostrar para vocês agora uma sequência de Edifício Master, em que uma senhora fala com ele. E fala com ele de fotografias. Essa senhora era... O apartamento era pequeno, porque é um prédio de classe média baixa em Copacabana, então são kitnets, são apartamentos pequenos. E o Coutinho diz que esse era um apartamento em que essa senhora está retratada em todas as paredes, tem fotos dela em todos os lugares. E ela fala disso para o Coutinho. E eu vou mostrar essa sequência, e depois eu vou repetir essa sequência agora na faixa comentada do DVD, em que o Walter Lima Júnior conversa, a faixa comentada do DVD, participaram dela o Coutinho, o Walter Lima Júnior e eu acho que o Carlinhos, que está ali nos bastidores, não ou sim? Sim? Não, está dizendo que não. Porque geralmente o Carlinhos é o mediador das faixas comentadas dos filmes do Coutinho. Mas não é o Carlinhos, mas podia ter sido. E aí o Walter Lima Júnior comenta a decisão que o Coutinho toma nessa sequência, e é bacana de ouvir, está aqui. Eu comi
comecei a tirar retrato, eu me separei do meu marido, né? Fui trabalhar na alta sociedade como costureira. Trabalhei para a família do Roberto Marinho, família do Otton, Palace Hotel, família da Niemeyer. Então, eu tive que me desenvolver, entendeu? E aprendi muita coisa boa na alta sociedade. Aprendi muita coisa boa. E daí comecei a tirar retratos, comecei a ficar encantada comigo mesmo. E até hoje, meus telefones têm retrato meu, tenho retrato em todo quanto é lugar. Você sabe que eu tenho uma pergunta a fazer sobre esse personagem. Sempre me bate na cabeça essa curiosidade. Você viu as fotografias dessa senhora? Eu vi e sei que você ficou furioso. Isso. É uma das razões... Até hoje eu fico com vontade de ver essas fotografias que eu tinha. Uma das razões... Desculpa. Uma das razões de você estar aqui é porque eu soube pela Cris que você, num jantar, você falou, como é possível não mostrar essa fotografia? Eu quero ver essas fotografias. Você viu e eu não vi, pô. Pois é, agora eu vi. E aí tem o seguinte, eu filmei umas três, porque tinha um modelo dela pintado por um grande artista de nu. Um nu discreto, mas ela não queria proibir. Dela? Dela. Ah. Ela proibiu por motivo, sei lá. Óbvio. É, não, porque era um nu de uma discreção, sabe, absoluta. Os outros fotos eu filmei duas ou três e cheguei a botar na primeira montagem. O problema, aí é um problema de... Ah, enfim, você pode chamar de princípio, método seguinte. É que eu tinha que ter filmado ela com dois retratos na mão. Isso é ato de filmagem. Se eu filmo, como eu filmei separados... É um troço que não tem tempo, que é intemporal. Pode ser uma truca 6 meses depois. Isso daí, para mim, é a morte do cinema que eu faço. Que é uma coisa, pode ser doentia, mas que para mim... Entende? Eu tinha dois retratos filmados. De repente, eu tenho dois retratos e tem um rosto dela. E eu deixei na primeira montagem. Você não queria fazer o movimento de câmera? Não, eu tinha a fotografia isolada no espaço. O que significa para mim uma coisa morta, entende? Tá, você não queria cortar. Eu acho que é uma conversa desencontrada, porque o Coutinho não explica bem por que ele não quis fazer isso, né? Qual a razão dele ter aberto mão desse recurso tão convencional e aparentemente tão inocente de você ilustrar aquilo que está sendo dito, né? O Walter Lima disse o seguinte: não, você não quis cortar, você não quis fazer um movimento de câmera. E o Coutinho disse, enfim, ele não explica direito. Não é isso, é outra coisa. E para explicar que outra coisa é essa, eu vou ter que fazer um desvio aqui. Um desvio para um filme que influenciou muito o Coutinho, do qual eu vou falar agora para vocês. Lembrem, eu comecei dizendo que a primeira característica importante para mim do cinema do Coutinho é o encontro com alguém que fala. A segunda característica importante é a supressão. Você se encontra com essa pessoa e você vai eliminando tudo de forma que fique apenas você e ela. Aí a pergunta é o seguinte: se você está diante dela e não tem mais nada, você não tem mais nenhum recurso, o que se passa, o que, que acontece nesse encontro? Qual é a natureza desse encontro? Qual é a essência dele? E do meu ponto de vista, a essência desse encontro é... Esse encontro é presidido, as decisões tomadas pelo Coutinho são tomadas em função de uma determinante que é, para usar essa palavra tão gasta, com perdão dela, ética. É uma questão de responsabilidade, é uma questão do que se pode e do que não se pode fazer com um personagem. O meu desvio é por Shoah, o filme do Lanzmann, que Coutinho assistiu em 85. Ele estava em Paris durante o périplo de Cabra Marcado para Morrer, um filme de 84. O filme foi muito bem recebido fora do Brasil, ganhou um prêmio em Berlim, ganhou um prêmio importante na França, no cinema do Real. E lá, em Paris, ele vai ver o Shoah do Lanzmann. Para quem não conhece o filme, é um dos monumentos do cinema mundial sobre o Holocausto, um filme de 9 horas e 20 e poucos minutos. E o que é importante entender do Shoah para essa nossa discussão sobre o Coutinho é que, para o Lanzmann, o Holocausto está vivo, o Holocausto está presente. O Lanzmann diz, aqui eu estou citando, tudo em Shoah está literalmente presente. O Holocausto não é algo que pertence ao passado.
você deve compreender, ele está falando com um jornalista, eu não fiz um filme histórico. O que quer dizer eu não fiz um filme histórico, um filme feito ao longo da década de 70, que fica pronto em 85, sobre um evento acontecido na década de 40? Por que, que ele não fez um filme histórico? Um filósofo, enfim, não cabe citar o nome dele, para não encher de nomes aqui a nossa conversa, disse isso de maneira admirável. Ele disse o seguinte: para nós ocidentais, e principalmente nós judeus, e quem fala é um judeu, o assassinato dos judeus da Europa não são apenas algo que existe no passado, eles são a presença de uma ausência. A presença de uma ausência. Alguma coisa que existe hoje por aquilo que não existe hoje. Esses 6 milhões de pessoas estão aqui ao meu lado. O Lanzmann fundamenta o filme dele nessa convicção. E ele vai dizer essa frase absolutamente extraordinária, aspas: o Holocausto está literalmente presente. O meu filme é o conhecimento do Holocausto tornado carne. O conhecimento tornado carne. O que é o conhecimento tornado carne? A sequência, que é uma sequência antológica do cinema, de qualquer cinema, é essa que eu vou mostrar para vocês, a mais longa de hoje, ela tem 11 minutos, que é a conversa do Lanzmann com um barbeiro, enquanto o barbeiro trabalha e corta o cabelo de um cliente. A sequência é essa e depois a gente fala sobre ela. Excuse me, how did it happen when the woman came into the gas chamber? Were you yourself already in the gas chamber or did you come afterwards? I said we were already in the gas chamber because we were waiting over there for the transport to come in. You were inside? Inside, yes. Inside the gas chamber. We were already in. And suddenly you saw the woman coming? Yes, they came in. How were they? They were undressed, all naked, without clothes, without anything else. All of them completely naked? Completely naked. All the women and the children. And the children too? The children too. Because they came from the undressing barracks. There was barracks before going into the gas chamber where they had undressed themselves. What did you feel the first time that it happened, that you saw all these naked women coming? Well, I felt that accordingly, I got to do what they told me, to cut the hair in a way that it should look like a barber is doing this job. Like he's doing a job for a woman, a nice haircut to give them, both to take off as much hair as we could, because they needed the woman's hair to be transported to Germany. This means that you didn't shave them? No, we did not shave. We just cut the hair, make them believe that they're getting a nice haircut. But you cut with what? With scissors? With scissors, yes. With scissors and with comb, without any clippers. Just like a men's haircut, I would say. Not a body one to take off all the hair, but just to have the imagination that they're getting a nice haircut. There were no mirrors, no? No, there were no mirrors, there were just benches, not chairs, but just benches, where we worked about 16, 17 barbers, and we had a lot of women in. Every haircut, it took about 2 minutes, no more than that, because there was a lot of women to come in and to get rid of the hair.
Can you imitate now? How did you do? Well, how we did? We did as fast as we could, because we were quite a number of professional barbers. And the way we did, we just stopped this and this, and we cut, and we just cut this like this, here and there and there, and this side, and the head was all finished. With big movements? With big, naturally, with big movement, because we could not waste any time. The other party was waiting already outside, coming in to do the same thing, the same job, the same procedure. You said that you were 16 barbers. Yes. About. This means you cut the hair of how many women in one batch? In one patch, they was about, I would say, going into that place, between 60 and 70 women in the same room at one time. And afterwards, the doors of the guest chamber were closed? After that, we were finished with this party. Another party came in, and it was around about 140, 150 women. They all were already taken care of. They told us to leave the guest chamber for a few minutes, about 5 minutes, where they put in the gas and they choked them to death. Where did you wait? Outside the guest chamber. And on the other side, where on this side the woman went in, and the other side was a group working people, which they took out already the dead bodies. Some of them, they were not exactly dead. They took him out, and in one minute, everything was clear. And it was clean to take in the other party of the other woman to go through the same thing what the first one they went through. And these women, they had long hair? And most of them, they had long hair, they had short hair, but we had to do the job to get rid of the hair. Like I mentioned that, the Germans, they needed the hair for their purposes. But I have asked you, and you didn't answer, what was your impression the first time you saw arriving this naked woman with children? What did you feel? I tell you something, to have a feeling over there was very hard to feel anything or to have a feeling. Because working there day and night between their people, between their bodies, men and women, your feeling disappeared. You were dead with your feeling. You had no feeling at all. As a matter of fact, I want to tell you something what it happened. At the guest chamber, when I was chosen in over there to work as a barber, some of women that came in from a transport from my town, from Częstochowa. And from the women, from the number of women, I know a lot of people. You knew them? I know them. I live with them in my town. I live with them in my street. And I was, some of them, they were my close friends. And when they saw me, all of them started hugging me. Abe, this and that, what are you doing here? What's going to happen with us? What could you tell them? What could you tell a friend of mine? He worked as a barber. He was also a good barber in my hometown. When his wife and his sister came into the guest chamber,
months ago. You have to still have it. Please. We have to do it. You know it. I won't be able to do it. You have to do it. I know it's very hard. I know, and I apologize. It's going to be very hard. It's taken in with bags. That was transported to him. And as I'm in parts, you miss it as I'm in parts. That is the same as I have to do is have to send them in Deutschland. Okay, go ahead. That's what will be the answer. When his wife and the sister came. They tried to talk to him and the husband, also from his sister. They could not tell them that is the last time they stay alive, because behind them was the German Nazis, the SS men. And they knew the minute they will say a word, not only the wife and the woman, which they are dead already, but also they will share the same part with them. But in a way, they try to do the best for them, to stay with them a second longer, a minute longer, just to hug them and just to kiss them, because they know that we'll never see them again. Aqui o Lanzmann, escrevendo sobre essa cena, ele diz o seguinte: a cena começou a ficar interessante na segunda parte da entrevista, quando o barbeiro repete a mesma coisa de outro modo, a partir do momento em que eu o ponho naquela situação e pergunto: como você fazia? Imite os seus gestos daquela época. E então ele pega o cabelo do cliente e começa a cortar, imitando gestos do passado. A partir desse momento, se encarna a verdade. E ao reviver a cena, o conhecimento do barbeiro se torna carne. É esse o sentido. Na primeira parte da sequência, o barbeiro está se recordando do que viu. A partir de um determinado momento, ele está vivendo o que viu. E por isso é tão cruel. E Lanzmann sabe que é fundamental obter esse testemunho. Precisa entender esse filme, na década de 80, ainda não havia um acervo de testemunhos em primeira pessoa dos sobreviventes. Isso começou um pouco com o julgamento do Eichmann. Mas o Lanzmann produz o grande filme do testemunho oral do Holocausto. E essa, certamente, é a sequência mais conhecida do filme
e uma das mais notáveis da história do cinema, mas ela é profundamente cruel. É, eu defendo a crueldade aqui, mas a gente não precisa entrar nesse assunto agora. Eu acho que aqui a gente compreende bem essa ideia do que é para o Lanzmann o conhecimento que se torna carne. Ou seja, é alguma coisa que não é mais uma ideia, e sim é corpo. Né? O Lanzmann segue: o meu filme é sobre a encarnação da verdade. A cena é cinematográfica, porque em realidade fazia tempo que Bomba, Abraham Bomba, esse barbeiro judeu, não trabalhava mais como barbeiro, ele estava aposentado. Aluguei uma barbearia e disse: vamos rodar lá. Eu o tinha conhecido em Nova York, mas em Nova York ele não quis ser filmado. E eu acabei filmando em Israel, para onde ele se mudara. Eu sabia que seria difícil e queria devolvê-lo a uma situação em que seus gestos fossem idênticos. Dois pontos aqui sobre essa sequência. A primeira delas é que é uma encenação. Né? Ele finge que está cortando esse cabelo, mas ele não está. A sequência inteira dura uns 20 minutos e ele continua a cortar o mesmo cabelo do sujeito durante 20 minutos. Então é uma mímica. Né? Mas é quando ele é colocado nessa situação de ficção que a verdade emerge, né? E se torna carne. Isso está na raiz do cinema do Coutinho. Essa indistinção entre o que é ficção e o que é realidade. E mais, a ficção produz a realidade. Através da ficção se manifesta alguma coisa que é profundamente verdadeira. Né? A segunda característica importante dessa cena, e que vai estar presente no cinema do Coutinho, é a capacidade do testemunho em trazer de volta o passado. Tem um crítico de cinema chamado Jay Cantor, de documentário especificamente, ele faz uma observação, ele diz o seguinte: não tem muita coisa nova nos filmes do Lanzmann, porque não é o novo que o interessa, mas sim a irrupção do passado. Essa ideia de que o passado que está ali subterrâneo, subitamente, por causa do aparato fílmico, ele rompe e vem para a superfície. A ponto do Lanzmann dizer que o cinema dele, ao contrário do que todo mundo acha, é contra a memória. Porque não existe memória. O filme é a abolição de todas as distâncias entre o passado e o presente. Nesse momento em que o dispositivo funciona, o Bomba não está mais no presente. Ou o passado não está mais no passado, como vocês quiserem, dá na mesma. Ou o Lanzmann foi levado para o passado foi trazido para o presente. E é isso que o cinema conseguiu fazer. Né? Eu pensando sobre isso hoje, nesse momento ali, tropeçando nessa frase que eu já li tantas vezes, e que eu sempre achei que se aplicasse também ao cinema do Coutinho, a abolição da memória, eu cheguei à conclusão que, ou pelo menos hoje, estou convencido que não cabe para o Coutinho. Porque no caso do Lanzmann, ele está convencido que o cinema dele é um cinema que produz a evidência necessária para provar que o Holocausto foi exatamente isso. E que esse barbeiro, ao narrar a história, não há um único vestígio de fabulação. É isso que aconteceu. E a irrupção do passado é o passado incontaminado. É isso. O Coutinho vai trabalhar assim. O Coutinho vai querer que o passado volte, mas contaminado pelo trabalho da memória, que esquece e que acrescenta. O Coutinho quer a fabulação. O Coutinho quer a rememoração não fiel do que aconteceu no passado. Isso é que é rico para o Coutinho. Né? Não é a mentira deliberada. Ele não quer mitômanos. Mas ele quer pessoas que elaboraram, através da sua imaginação, uma memória que já está distante, e acrescentaram elementos a ela e suprimiram outros, e deslocaram elementos de uma experiência e transferiram para essa. Esse trabalho de invenção
da memória é aquilo que interessa ao Coutinho. Mas, assim como Lanzmann, o Coutinho acredita na capacidade de reatualizar o passado. A diferença é que o Lanzmann acredita que essa reatualização é absolutamente fiel ao que aconteceu, às evidências, aos fatos ocorridos. O Coutinho não. E ele não está interessado em usar isso como evidência do que ocorreu no passado. A outra característica... Então, a potência do testemunho oral é uma coisa que o Coutinho descobre ao assistir o filme do Lanzmann na França. E, embora ele não tenha colocado isso em curso logo, imediatamente, ao voltar para o Brasil, ele vai levar 85, 98, uns 13 anos para ter a coragem de fazer isso, ele começa a pensar na possibilidade de um cinema em que as pessoas apenas falem. A outra coisa fundamental no cinema do Lanzmann é toda a reflexão que o Lanzmann fala em relação aos arquivos. O Lanzmann, numa declaração muito controversa, disse que o filme dele, aliás, de 9 horas e 28 minutos, não usa uma única imagem de arquivo, não existe. O filme se passa todo no presente com depoimento dos sobreviventes e também com nazistas. Alguns filmados, ex-nazistas, alguns filmados com câmeras clandestinas. O Lanzmann declara que não existem imagens das câmaras de gás funcionando. Tem 4 imagens de Auschwitz, mas elas são feitas à distância, por internos, mas você vê o local, mas, enfim, não são imagens que mostram claramente o extermínio. O Lanzmann diz o seguinte... que mesmo que ele encontrasse essas imagens dos campos de extermínio, ele as destruiria. E aí tem toda uma discussão com Didi Huberman, com Godard, sobre como usar ou não usar, se deve usar ou não se deve usar. Não vamos entrar nessa discussão, eu só quero dar para vocês o ponto de vista do Lanzmann, por que ele diz isso. O Lanzmann, como eu disse para vocês, para ele, o Holocausto está vivo, está presente, não é um evento do passado. O arquivo pertence ao passado. E mais, o arquivo nega a palavra do sobrevivente, na medida que ele se apresenta como uma evidência dessa palavra. E ele diz o seguinte: no momento que você se sente obrigado a provar, você já está no terreno da dúvida. E é obsceno duvidar da palavra. E porque é obsceno duvidar da palavra, é obsceno tentar provar que ela é verdadeira. Então, qualquer uso de provas evidenciais de que o Holocausto existiu já é permitir a discussão se ele existiu ou não existiu. Um psicanalista / pensador francês, judeu também, diz o seguinte: essa consciência do Holocausto não requer provas. Sei que elas existem, mas não precisamos delas para saber que a Shoah aconteceu. Devemos ter a consciência disso sem a necessidade de provas. Só quem precisa de provas são aqueles que negam a Shoah. E o Lanzmann acrescenta: a questão não é o documento, mas a verdade. O ato, afinal, é a palavra, e basta a palavra. E essa é a razão pela qual o Coutinho vai progressivamente suprimindo as imagens de ilustração. Porque elas servem para desvalorizar a palavra que foi dita. O Coutinho parte do princípio que a pessoa que sentou diante de mim, me deu o seu tempo e me conta a sua história, e me comove com ela, está dizendo a verdade, eu não vou duvidar dela, não me cabe duvidar dela, eu não sou um jornalista, eu não sou um promotor de justiça, eu não sou um juiz, eu sou alguém que conversa, e eu não duvido da palavra de quem eu converso, não é esse o meu registro. E, portanto, as imagens de evidência são imagens que eu vou abandonar, e ele faz isso. Não há mais imagens de evidência a partir de um certo ponto. Eu não sei exatamente a partir de que filme, mas suponho que a partir de... Master talvez tenha uma ou duas, nem sei se tem. Certamente, a partir de Jogo de Cena,
elas não existem. Eu acho que não dá para falar agora. Não dá para falar agora. Não, peraí, mas não dá para falar agora porque tá sendo transmitido. Vou mostrar para vocês agora uma sequência de canções em que essa ideia da irrupção do passado, que está muito presente no cinema do Lanzmann, e o Coutinho aprende com isso, é uma das joias do cinema do Coutinho da segunda fase. Isso aqui é uma sequência de canções. Por que essa música ficou marcada na sua vida? A música Esmeralda foi assim, eu nem sabia que ela era tão assim, tinha me marcado tanto. Por quê? Porque é uma música que eu nunca ouvi no rádio, é uma música que eu ouvi a minha mãe cantar, porque minha mãe, ela é costureira, ela hoje está com 85, 86 anos, se não me engano. Vestida de noiva, de véu e grinalda, lá vai Esmeralda casar na igreja. Deus queira que os anjos não cantem pra ela, e lá na capela o seu vigário não esteja. Deus queira que à noite, na hora da festa, não tenha orquestra, nem venha ninguém pra ver Esmeralda de véu e grinalda nos braços de outro que não é o seu bem. Quem devia casar com ela era eu, sim, senhor. Quem devia casar com ela era eu, seu amor. E a minha mãe, ela ficava... tinha uma mesa de corte, ela fazia vestido de noiva também, né? Fazia roupa, essa roupa de festa, de cor, essas roupas mais comuns do dia a dia para as pessoas, e fazia vestido de noiva também. Eu lembro dela fazendo alguma coisa assim. E aí, geralmente, ela cantava muitas outras músicas. E, geralmente, essa música, que eu consigo lembrar assim, ela cantava quando ela começava a cortar os móveis. Era quando eu cortava os moldes assim. Quer dizer, era muito ligada ao próprio trabalho que ela estava fazendo, que ela cantava. Então, a situação de filmagem, o filme, a canção, o relato de como a mãe cortava os tecidos, ela costureira, e o menino ali ouvindo, subitamente ele volta para lá, né? Ou aquela situação se instala no set de filmagem. E essa cena sempre me impressiona pela rapidez da transição. Não é aos poucos, ele vai falando e subitamente ele tem um choro convulsivo, né? Isso é o tal conhecimento tornado carne, uma coisa que parecia, enfim, apenas uma lembrança do passado, se torna uma experiência viva do presente. Isso é uma beleza no cinema do Coutinho e acontece com muita frequência. E essa é a característica da responsabilidade, né? Você acredita no que o teu personagem está te dizendo e você não tenta desprová-lo, provando que o que ele disse é verdade. E com isso eu entro na quarta característica do cinema dele, são seis, que é o que eu vou chamar de autonomia. Se você deposita tanta fé no teu personagem, os personagens não podem existir em função dos outros. Eles só podem existir em função deles próprios. Isso implica numa questão, como ordená-los num filme? Quem vem em primeiro lugar, quem vem em segundo, quem vem em terceiro? Se você começa a calcular
quem é melhor para o início, quem tem que vir em segundo, se esse personagem leva naturalmente ao segundo. Os personagens deixam de ter autonomia, eles estão servindo a uma lógica que é externa a eles. Isso era uma coisa muito discutida na Ilha de Edição, muitas conversas que eu tive com o Coutinho sobre isso. Por que que esse vem antes e o outro depois? Não, porque esse aqui ele tem uma temperatura mais sentimental, esse aqui é mais racional, então tem um certo equilíbrio aí. Diz, né, mas então a gente está organizando eles em função, não deles, mas deles em relação com os outros. Mas eles não viveram em relação com os outros. Essa é uma imposição de fora. Então como fazer isso? E a solução que o Coutinho encontrou é a solução do acaso. É simplesmente aproveitar a ordem de filmagem. A ordem de filmagem não é dada por nenhuma engenharia, salvo a agenda das pessoas. Algumas só podem de manhã, outras só podem à noite, outras só podem na terça, o outro pode na quarta, e isso você não controla. E você aceita essa ordem que te foi dada pelo acaso, e nesse momento você não está impondo uma ordem que faça com que esse aqui ajude o outro ou prejudique o outro. Né? Mas tem momentos em que você rouba no jogo. Quando é que você rouba no jogo? Você rouba no jogo quando o acaso produz alguma coisa que te é desfavorável. E desfavorável no sentido de, por exemplo, fazer com que o filme termine de maneira épica e redentora. Como, por exemplo, seria o Edifício Master se terminasse com o último personagem filmado, que é esse daqui. Dois sábados por semana eu ponho a música aqui para a turma lá de fora ouvir. Então todo mundo que passa fica na janela e pergunta: ah, ok. Não, dois sábados por semana, dois sábados por mês. Dois sábados por mês, me desculpe. A que hora? Ah, mais ou menos 10 horas da manhã. Começa às 10 horas da manhã. Olha o estouro aí, cuidado, hein?
É isso aí, meus senhores. A voz poderia ser melhor, mas próxima vez a voz será melhor. Mas isso foi 60 anos atrás, hein? Tem muito tempo. Eu fico muito emocionado com essa música. Fico muito... Me dá shivers. Parou? Acabou? Não precisa acender a luz, não, porque eu já vou passar. É, evidentemente, é o final óbvio para um filme, né? Além do que, foi o último personagem filmado. E essa é uma das razões pelas quais ele não termina o filme, porque seria um final absolutamente redentor daqueles que a gente levanta na cadeira e começa a aplaudir. E isso era problemático para o Coutinho. Apagaria tudo que veio antes, dá uma sensação de, enfim, de que o filme termina com um ponto de exclamação, né? E a ideia do Coutinho é de que as coisas não se completam, as coisas não terminam com um laço perfeitamente bem dado. Então, o que ele faz? Ele pega esse personagem e coloca no meio do filme. E usa a penúltima personagem a ser filmada como a última personagem do filme montado. E a última personagem é essa menina aqui. Assim termina o filme. As coisas são engraçadas, porque quando eu era pequena, assim, que as pessoas me perguntavam, o que você quer ser quando crescer? Aí eu sempre tinha uma resposta, assim, muito convicta, eu quero ser médica, eu quero ser... Nem lembro, na verdade, que eu falava, assim. E hoje, que eu já tô crescendo, assim, é muito difícil responder isso, né? O que você quer ser quando crescer? Eu acho que eu não me imagino, na verdade, nada, assim. Não me imagino médica, não me imagino nada. Eu ainda não sei o que eu quero ser. Só. Pela primeira vez no filme, você vê os outros prédios. Da janela do edifício Master, você vê as outras vidas sobre as quais você não sabe nada e não vai saber. A sequência dessa menina é um pouco maior. Ela começa com o Coutinho entrando no apartamento dela e ela se vira para o Coutinho e fala: o senhor quem é? E ali começa a conversa. E a Consuelo Lins, que vocês vão estar com ela, escreve o seguinte sobre esse final. A jovem estudante que dá o último depoimento, perguntando a Coutinho: o senhor é quem? Afirmando que é muito difícil pensar no que vai ser na vida e dizendo: não me imagino, na verdade, nada, produz uma fala final que se inscreve plenamente na trajetória de todos os seus filmes. Uma frase aparentemente anódina, que faz eco à convicção do diretor de que é impossível concluir, no sentido de dar um fechamento, não apenas a um documentário, como também a um personagem. A vida segue adiante, né? Você tem uma personagem sobre a qual você pode apenas especular o que vai acontecer com ela no futuro, já que ela própria não sabe. E isso é muito, muito diferente do fim de um filme em que aparece um senhor cuja vida já está feita, você não imagina para frente, né? E que termina de maneira tão gloriosamente apoteótica. Coutinho está certo de ter deslocado, eu acho, esse filme para o meio. Mas eu conheço pelo menos um cineasta muito bom que no final da projeção, na estreia do Edifício Master, foi falar com o Coutinho e disse: Coutinho, pelo amor de Deus, é evidente que você errou. O filme devia ter terminado com o seu Henrique cantando My Way, inclusive dizendo: acabou? Ele encerra o filme, né? Na hora parece The End e todo mundo se levanta e aplaude. Então a vida segue adiante, ela transborda o filme. Nenhum filme deveria, segundo Coutinho, sugerir ao espectador que tudo foi mostrado. Não, muito pouca coisa foi mostrado, e é essencial você entender que você viu só uma pequena parte.
O que me leva à quinta característica do cinema do Coutinho, que é a ideia da incompletude. Pode apagar a luz de novo. Desculpa, eu devia ter avisado. O cinema do Coutinho é um cinema que não conclui e que jamais pode ser conhecido por inteiro, aquilo que ele filma. Isso aqui é o final de Moscou. Moscou, para quem não sabe, é um filme que ele pede a um grupo teatral para encenar As Três Irmãs do Chekhov. E evidentemente, As Três Irmãs não são encenadas, só fragmentos do Chekhov. E Chekhov, evidentemente, é um personagem, é um autor que fascinava o Coutinho exatamente por causa disso, porque, segundo Coutinho, as peças do Chekhov não deviam terminar porque elas não terminam. As pessoas deviam ficar 3 meses no teatro. Porque as pessoas estão esperando ir para Moscou e nunca vão, né? É um teatro de coisas que não acontecem. E o drama é o não acontecimento na vida dessas pessoas. E esse é o final de Moscou. O que você ouviu? O batalhão vai ser transferido daqui. Parece que para bem longe daqui. Deve ser boato. Nós vamos ficar tão sozinhas. Vamos. Eu aceito. Eu acho que vou aceitar casar com o Barão. Afinal de contas, ele é um bom homem. Eu o admiro. Aceito me casar com o Barão. Mas... vamos para Moscou, Olga? Vamos? Olga? Olga? Últimas palavras da peça. Olga, o tempo passará e nós partiremos para sempre. Vão esquecer nosso rosto, nossa voz, vão esquecer que nós éramos três. Mas o nosso sofrimento se transformará em alegria para aqueles que virão depois de nós. A felicidade e a paz reinarão sobre a terra. E aqueles que vivem agora serão lembrados com boas palavras e abençoados. Minhas queridas irmãs, nossa vida ainda não terminou. Vamos viver, vamos trabalhar. Se pudéssemos saber por que vivemos, por que sofremos, ah, se pudéssemos. A Jordana tem uma bonita falando sobre esse final. Ela disse assim: o filme não termina, ele é abandonado. Que é uma linda expressão, né? A vida continua, a luz se acende, os atores continuam, enfim, vão almoçar, é o que eles estão falando aqui, e a gente sequer ouve as últimas palavras da peça, porque tem um fade-out na voz do Coutinho. Em Santo Forte, pode manter apagado agora até o final, porque vai ser uma sequência atrás da outra. Santo Forte, aparece uma das grandes personagens do Coutinho, que é a Dona Teresa. Aqui tem uma outra faceta da ideia da incompletude, da ideia defendida pelo Coutinho de que você nunca esgota ninguém. Não tem nenhuma coisa, você era feliz? Ah, essa é uma pergunta que fica no ar. Essa é uma pergunta que dói muito para me responder. Porque, numa parte, eu sou feliz. Mas na outra eu não sou.
Eu não quero chorar, hein? Eu sou emotiva, né? Na outra não sou. Eu acho que nunca vou ser. O que é ela? Eu tenho que responder essa pergunta. Não, senhora. Desculpa. Tá lendo. Que é o silêncio, né? Que é nem tudo pode ser dito e o Coutinho respeita o fato de que nem tudo pode ser dito. Ainda alguém precisa escrever sobre a importância do silêncio no cinema do Coutinho, que é um cinema tão falado. Eu vou pular agora para o último filme. Esse é o primeiro filme da retomada do Coutinho. Eu vou pular para o último filme, que é Últimas Conversas, e uma conversa com um menino que também está no polo oposto dessa senhora, porque é um menino no início da vida, um menino de, sei lá, 17 anos, 18 no máximo. E aqui também a importância do silêncio. E que o silêncio faz nessa sequência? Você não acha que a vida... A vida? A vida humana, a vida nossa, é uma coisa muito estranha, muito esquisita. Um amigo meu me disse, você acha que a vida é só comer, deitar e viver? Não é não. A vida é mais complexa do que você pode pensar, do que você pode imaginar. Eu acho que o pior medo é de ficar sozinho. Sozinho você fala fisicamente isso? Fisicamente. Por exemplo, para que existe família um pouco? Para não viver sozinho, né? Uhum. Para que tem família? Para quê? Não precisa ter família, né? Então vai ser bom você casar, conseguir ficar com uma mulher há muitos anos. Esse foi meu maior sonho, de ficar com uma pessoa, ficar com ela para sempre. Mesmo tendo nossos problemas, mesmo que tenha, sei lá, um problema tão grande que a gente pensa em se separar, a gente continuasse junto e conseguisse arrumar isso. Porque o amor é isso. Guerras, conflitos, felicidades. Por isso que a palavra amor não é só uma coisa, é complexa. Eu sou da época do ultrarromantismo, vamos dizer assim. Pode ser, mas sabe que viver é sofrer também, né? Aham, alegria e sofrer é inevitável. É aquela história, ou amor ou morte. Não tô dizendo que eu vou me matar, calma. Tô dizendo o seguinte, ou você ama ou a vida não faz sentido. Não, você ama e morre. Não tem ou, nunca é ou, é ama e morre. É, também. Isso que é a vida. A vida não é nunca amor ou morte. É ama e morre. Amém. É vida e morte, não é vida ou morte. Uhum. Não existem duas coisas separadas assim. Quando você entende o que é a vida, você não quer mais viver. Por isso que o morto é sábio. É. Mas não bom. É. Alguém já voltou da morte? Quer dizer, sem ser o conto da sem ser o conto da Bíblia. Você conhece alguém que voltou da morte? Não. Então como você vai saber o que é a morte? A morte é algo belo e medonho. Por quê? A morte significa, em algumas religiões, que você vai para o céu, você pode ir para várias outras coisas. Mas é medonho porque você não sabe se é verdade. Isso é estranho. Foi? O silêncio ficou estranho, esse silêncio. O silêncio tem que ficar estranho. Por quê? O silêncio é mais estranho que a vida, porque é isso. Tá falando, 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 é a tua televisão que fica ligada o tempo todo. De repente fica em silêncio. É só aí que você pensa. O silêncio é ótimo. É. Você não é obrigado a falar, não sou obrigado a te perguntar, né? Mas é... Entrevista, não é isso? É isso aí. Não é isso? Uhum. A gente não é. Pode ser silêncio. Uhum. Silêncio. Você pode dar para alguém, para ela. Uhum. Ninguém não, hein? Rapaz. Lá, rapaz que está aqui. Cadê o outro? Tem alguém? Tem? Rapaz lá. Uhum. Mas também pode olhar para o céu, fechar os olhos. Não é não? Uhum. Eu te vergonha, te faz mal. Vergonha, porque ninguém. Por
Ninguém é apto ao silêncio. Vamos ver assim. Quando você mora perto de uma floresta, você ouve o som dos pássaros. Quando você está perto de uma praia, você ouve o som do riacho. E as pessoas que vão para o espaço têm que colocar fone de ouvido. Porque o silêncio é tão estranho para o ser humano que pode, eu acho que pode provocar insanidade. Se for eterno, é. Uhum. Mas tudo que for eterno provoca insanidade. Até uma certa parte da vida. Porque tudo que for eterno provoca insanidade. Mas depois da insanidade, como dizem, depois do caos, vem paraíso. É possível. Uhum. É por isso que não dá para rejeitar nada. Quê? Como assim? É por isso não que... dá para rejeitar nada, nem aceitar inteiramente tudo. É um mistério, não é não? Uhum. Eu acho essa conversa completamente maravilhosa. Por várias razões. Aqui o Coutinho está no fim da vida, mas também ele está na forma mais apurada do cinema dele. E tem uma coisa linda, que é o fato dele levar esse menino a sério. Em nenhum momento. Ele é duro com o menino, como você é duro com um interlocutor que está na mesma altura que você, né? Ele não é condescendente. E ele leva a sério o que o menino diz, e aí vai numa escalada de metafísica, e no fim eles estão falando, um menino no início da vida, um velho no fim dela, falando de morte, de vida, de silêncio, do que é eterno, do que não é eterno, de igual para igual. Eu acho isso aqui completamente deslumbrante. Agora funciona por causa do silêncio. Quando o menino diz o silêncio ficou estranho, isso é absolutamente maravilhoso. Porque o silêncio de fato é estranho, principalmente quando você tem uma câmera olhando para você. E aí uma coisa nova surge, emerge. E o Coutinho espera que isso aconteça como aconteceu aqui. Então, eu chego então na sexta e última característica da nossa, do cinema dele. Com tudo isso, esse encontro é um encontro que o próprio Coutinho vai caracterizar como um encontro em que tudo que acontece é resultado dessa parceria entre quem conversa, quem pergunta e quem responde. E ele vai chamar isso de co-presença. Ocorre uma co-presença. Não há ato maior de empatia. E vem, não é uma generosidade tola, não é uma espécie de piedade em relação ao outro. Não, o outro é um ser humano autônomo, respeitado na sua singularidade, que eu quero conhecer, embora saiba que jamais conhecerei tudo, só uma pequena parte, e o que eu desejo é me encontrar com ele no meio do caminho, diante de uma câmera. E se isso acontece, se dá aquilo que ele vai chamar de co-presença, e sobre isso ele fala de maneira deslumbrante no filme do Carlinhos. E está aqui. O que é fascinante na coisa aqui? É uma pessoa que fala. Quem vai ver uma pessoa que fala? Que, na verdade, essas relações, na verdade, são relações eróticas, no sentido amplo da palavra. Eu estou plenamente convencido de que isso é verdade. Num sentido que não se usa, mas realmente são relações de corpo. Uhum. E é isso que faz que, de repente, que uma velha ou uma garota de programa que está com o joelho colado em mim, não importa isso, ela fale comigo. Ao contrário, e cada vez menos erótico no sentido tradicional, pela minha velhice, entende? Mas esse troço é o seguinte, o corpo fala e a fala que está ligada ao corpo, quando é visceral, é porque há uma relação erótica. Nesse sentido, eu sou bom. Nesse sentido, eu acho que eu sou bom. Eu sou bom para provocar isso. Talvez porque... Enfim, por quê? Porque eu não espero nada. Tudo é um mistério. Nenhuma questão está resolvida, está dada. E eu acho isso maravilhoso. E tudo está para ser descoberto. E era assim, ó, o negócio de erótica. Você tem isso daí... A proximidade dá um pouco isso. Tem um troço que é muito bacana, o João reparou, pouca gente repara isso. Se você for ver o fim e o princípio,
a Mariquinha, a gente conversa e tá. Quando a gente volta para dividir os personagens, que foi sugestão do João, daí quando eu botei a Mariquinha, eu sentei do lado da Mariquinha e falamos um pouquinho. Ela falou que pitar, que ela via na televisão a gente pitando, não sei o quê. Vamos abraçar, dona Maria? Vamos. Sentar, né? Vamos conversar. Nunca pensei ver um retrato com cachimbo. Nunca vi um retrato com cachimbo? Vejo eu vejo na televisão os velhos com cachimbão. Mas a senhora mesmo nunca se viu? Não. Viu, tô vendo hoje. Não tá bonita? Tá jóia e carinha. E é o único momento em que a gente aparece junto na imagem. Aparece isso nos meus óculos e a Mariquinha. E o João viu que tinha havido, que isso dava uma aproximação. Veja como não tem nada a ver com 20 anos, gostosa. Ela tem 80 anos, pô. Mais que eu, ela tem 82. Eu tenho... sou jovem perto dela. Mas é lindo que, de repente, a gente... O filme nos junta na imagem. Isso é erótico, isso é um pouco do de mostrar a copresença, a parceria. Nós estamos juntos, você me deu uma coisa, eu te dei outra. Porque também não tem um troço, você falou sozinha, não. A pessoa fala uma coisa, mas porque eu estou lá? E porque eu estou lá, quer dizer, se produz uma coisa pelo fato de haver interlocutor em uma câmara. Para o bem e para o mal. Então, ao mesmo tempo, então, o problema é o seguinte, é que tem que ter uma justa distância. A justa distância, no fundo, o que é que é? Eu não falo com uma pessoa a 10 metros de distância, mesmo que o quadro fique maravilhoso, porque eu estou livre da câmera e tal, e tem gente que faz, tem um plano que filma de longe porque a câmera não pode aparecer. Eu ignoro esse tipo de coisa, que seria em função da beleza, da variedade e tal, porque a justa distância é a que nós estamos agora. Uhum. 2, 3 metros de distância e tal, onde as pessoas se matam ou se amam e falam, sabe? E aí a vida se passa assim. Eu escrevi sobre o fim e o princípio, mas isso vale, e sobre especificamente essa conversa dele com a dona Mariquinha, e isso vale para qualquer conversa que o Coutinho tenha tido em qualquer filme dele. Eu vou ler esse trecho e eu vou terminar mostrando mais um pedacinho da conversa dele com a dona Mariquinha, que ilustra isso que eu estou tentando defender aqui. Essa conversa, essa especificamente, mas todas as outras, é tudo menos uma entrevista jornalística, muito menos um interrogatório ou uma inquirição para estabelecer a verdade dos fatos, como acontece, por exemplo, nos filmes do americano Errol Morris. Não acho simples definir a natureza dessa troca, sei apenas o que ela não é. A palavra de Coutinho não é a do promotor, nem a do advogado de defesa, muito menos a do juiz. Não é a palavra do repórter, nem do ativista, ou mesmo do cientista social que tenta compreender as estruturas subjacentes aos fenômenos. Poder-se-ia pensar que é a palavra do psicanalista, mas não, porque ela não busca revelar verdades escondidas. Aliás, Coutinho desgostava tanto da noção de profundidade quanto dos conceitos de pureza e perfeição, preferindo sempre o que está na superfície misturado e impuro. No fim das contas, a palavra de Coutinho não é útil no sentido de uma ferramenta que serviria para alcançar objetivos que transcendem a conversa. Trata-se, a bem da verdade, de uma palavra bastante inútil. Ela não produz, aliás, ela se recusa a produzir sumários, generalizações, sistemas ou teses, e não tenta provar coisa alguma. Ela não busca evidências, razão pela qual o cinema de Coutinho abandona progressivamente os planos de ilustração, cuja razão é provar a veracidade do que foi dito. Ele não mostrará uma fotografia dos filhos de Mariquinha, porque ela fala dos filhos, nem incluirá uma cena dela rezando, porque ela se diz rezadeira, para consubstanciar a verdade do que acabou de dizer. A edição se torna uma escolha moral.
Sobre essa cena, Escorel disse: não se contesta a palavra da amante no início da paixão. Acho isso lindo. Só posso dar meu corpo e meus olhos, diz Coutinho, no filme do Carlinhos Nader. Vejam os olhos de Dona Mariquinha, sempre para fora de quadro. Ela não interage com a câmera, com um interrogador impessoal, portanto sem corpo, a serviço de uma investigação objetiva. A relação de Mariquinha é com Eduardo Coutinho, com sua voz, seus gestos, sua proximidade, seus olhos. Quando a alquimia desse tipo de interação é total, eis o resultado. O pessoal de Araçás gosta da senhora? Pouca gente. Não gosta? É, porque eu também sou nojenta. O que quer dizer nojenta? Que eu não gosto de adular. Nojenta é quem adula, é isso? É, gente aduladora que é chaleira. Chaleira. Eu não gosto de adular ninguém. Gosto de quem gostar. Agora eu só não gosto de brigar. Dona Mariquinha? Oi. A senhora sabe que a gente veio se despedir, né? Foi. Porque domingo é o último dia. Você vai na casa da Rosa, então hoje é praticamente o último dia, penúltimo dia. Tá bom? Tá bom. Eu espero que a senhora tenha boa sorte daqui a um ano, se a gente voltar. Tá, espero encontrar a senhora viva e forte para mostrar um filme, tá bom? Tá bom. Não é isso mesmo. Deus queira que nós ainda se veja. Isso. Não é não? Vejam isso depois de ter estado com Coutinho não mais do que meia hora. Eu termino dizendo nesse texto: a proximidade simbólica se torna física. Vocês viram, eles de fato se unem na imagem. O filme nos juntou. Eu te dei alguma coisa, você me deu alguma coisa. E isso é o sentido do erótico, como Coutinho diz lindamente no filme do Nader. Então é isso. Obrigado, gente. Obrigada, João. Pessoal, boa noite. Eu sou a Tatiana, eu faço parte aqui da equipe do Itaú Cultural. E eu vou fazer uma dupla com Carlinhos. É o seguinte, como o João mencionou, a gente está fazendo a transmissão ao vivo. Já estamos perto de esgotar o horário, mas a gente não queria abrir mão da possibilidade de fazer algumas perguntas. Talvez a gente não consiga fazer todas. As perguntas elas precisam ser feitas por escrito para que a gente possa entregar para ele e até otimizar o tempo. Então, eu queria pedir, quem tem pergunta para fazer, levanta a mão, por favor. Então, a equipe do Itaú Cultural vai entregar para vocês esses papeizinhos. Vocês, por favor, façam e nos devolvam. E aí o Carlinhos me ajuda aqui com a organização temática para que a gente dê conta do recado. Tudo bem? Tudo bem para você, João? Assim. Claro, claro, claro. Então, vamos experimentar o silêncio agora um pouco, enquanto a gente espera as perguntas. Quem está no andar de cima, tem alguém para que a gente possa buscar aí? Não? Tem mais uma turma que está assistindo a transmissão com a gente aqui no terceiro andar, na sala vermelha. A gente também tem gente do Itaú Cultural ali para receber as perguntas. Então, vamos começando de pouco. Não, ó. Tempo que vocês quiserem. Eu não... Oi, Flor. Desculpa, é que senão a gente não consegue dar tempo. Oi, Alejandro. Desculpa, é um jeito de falar. A gente não consegue ter tempo para todo mundo, então o escrito é realmente a melhor solução. Não
começar com uma pergunta aqui bem de metodologia. O que acontece com a relação do Coutinho com os personagens depois das gravações? Ele mantém contato? Ah, depende. Mantinha, né? Não, depende. De modo geral, não. Ele tinha horror de manter contato com os personagens. Porque, de fato, a relação se dá na filmagem, não se dá na vida, não se dá no mundo, né? Mas com alguns ele manteve. Ele manteve com uma moça chamada Sarita, do Canções. Ele manteve com aquela moça do Babilônia que canta maravilhosamente bem. Fátima, né? Jenny Joplin. A Jenny Joplin, é. Que são, e com a Dona Teresa também, do primeiro filme. Mas aí é alguma coisa que acontece a despeito do filme. É uma relação que, enfim, da vida mesmo. Né? Mas a ideia de que você vai continuar a manter relação com os seus personagens quando a cada vez que se faz um filme você tem que incorporar mais 30 pessoas ao seu patrimônio de amigos é impossível. Né? Não funciona. E, de fato, a relação é uma relação de cinema. Ela existe no cinema. Ele tendia a dizer que as pessoas são mais interessantes no cinema do que fora do cinema. E do ponto de vista dele, ele estava certo. Aqui tem uma pergunta que eu acho que a nossa presença aqui já responde, mas Eduardo Coutinho é inesquecível? Eu não sei se para vocês ele é. Para a gente, sim, né? Porque a gente foi muito amigo dele, né? Nós, o Escorel, que foi o grande, grande amigo dele, a Jordana, eu, né? Eu acho que para a gente, de fato, ele é, a gente leva ele para sempre. Gostaria que você comentasse sua relação com o Coutinho na parceria Peões Entre Atos. Peões Entre Atos nasceu como um projeto único, era um filme só. Eu queria muito trabalhar com o Coutinho num filme. Né? E aí eu propus para ele fazer um filme sobre as eleições de 2002. E a ideia original, que era péssima, a gente conviveu com essa ideia durante alguns meses, era que a gente filmaria só o segundo turno, eu filmaria um candidato, ele filmaria o outro. Eu filmaria o Lula e ele filmaria o Serra, o que seria o Serra. E durante algum tempo a gente meio que se preparou para fazer isso. E aí eu acho que um mês antes ele, muito constrangido, chegou para mim e disse: ó, eu não sei fazer isso. Não é o que eu sei fazer, não é o que me interessa fazer. Então, e de fato ele não tinha nenhum interesse em filmar pessoas conhecidas, pessoas, enfim. E o problema dele com pessoas conhecidas é que as pessoas conhecidas não estão dispostas a dizer aquilo que nunca disseram antes, porque elas têm muita coisa a perder, né? Principalmente um político em campanha. Né? É tudo muito... Ou um especialista. Por que ele nunca filmava especialista? Porque o especialista está sendo entrevistado em função do seu patrimônio intelectual, daquilo que publicou sobre um determinado assunto. Ele não vai arriscar uma ideia nova diante de uma câmera. Ele vai arriscar ideias novas no laboratório, na pesquisa que faz e tal. E quando ele estiver bastante seguro de que isso é bom, ele publica. Aí ele fala. O Coutinho se interessa por aquilo que é novo, por aquilo que é dito pela primeira vez. E isso é muito difícil que pessoas com grau de proeminência de um candidato à presidência da República, ele não tinha nenhum interesse nisso, nenhum, zero. E aí ele chegou para mim e me disse: olha, eu te proponho um outro modelo. Você vai fazer o Lula e eu faço os peões. Então o teu filme é o líder sem a massa, digamos assim, né? E o peões é a massa sem o líder. Os dois filmes se complementam dessa maneira. Então foi um projeto em que os dois filmes foram feitos ao mesmo tempo, foram editados ao mesmo tempo em salas contíguas. Eu editava numa sala e ele editava. Eu editava o Entre Atos numa sala e ele editava o Peões na outra. E os filmes foram lançados ao mesmo tempo em sessões alternadas de cinema. Então, você podia assistir de 2 às 4 um filme, depois de 4 às 6 o outro. Então, a gente conseguiu colaborar num só projeto, mas fazendo dois filmes diferentes. Uma pergunta aqui. Como era a sua convivência com o Coutinho na pré, na produção e na pós-produção? Você sabe, né, como era. A gente conversava muito.
A gente conversava muito e a gente foi conversando cada vez mais à medida que a minha relação com ele foi se estreitando. Eu conheci o Coutinho quando nós dois participamos do mesmo festival É Tudo Verdade. Eu com Notícias de uma Guerra Particular, um programa de televisão que eu dirigi com a Kátia Lund, e ele com o Santo Forte. E aí o Amir Labak, o diretor do É Tudo Verdade, promoveu um debate e tal, e foi nesse dia que eu conheci o Coutinho. E aí, logo depois, um produtor amigo dele e nosso, lá da Videofilmes, levou o Coutinho lá para a Videofilmes para perguntar se a gente queria apoiar um filme dele sobre a virada do milênio, que foi o Babilônia. E eu disse sim. E ali eu comecei a produzir o cinema dele. Mas eu comecei a, de fato, ser um interlocutor muito presente a partir, eu acho, que do Edifício Master, quando a gente já era amigo. E era assim, o Coutinho entrava em ilha de edição, produzia o primeiro corte com a Jordana, e eles me mandavam o primeiro corte, eu assistia, eu fazia um relatório assim do que eu tinha achado, sentava com ele e com a Jordana, e a gente passava mais ou menos uma tarde falando do corte. A partir daí, ele fazia um segundo corte, depois o terceiro, depois o quarto, depois o quinto, até o filme ficar pronto. Quando o filme estava prestes a ficar pronto, eu saía com ele para discutir qual seria o próximo projeto dele. E aí ele dizia, eu tenho essa ideia, aquela outra, algumas ideias que ele já tinha trazido antes, mas que ainda estavam, pouco buriladas. E a gente conversava sobre isso, e eu acho que eu tive esse papel de estimular o Coutinho a tocar os projetos mais, digamos, sei lá, os menos seguros, os mais, aqueles em que ele se arriscava mais, aqueles que, enfim, menos, os menos, os que avançavam o cinema que ele vinha fazendo, né? Então era um pouco isso, a gente conversava muito sobre o que ele queria fazer logo depois. E aí era isso. Aí, a partir dali, a pré-produção, ele meio que os dispositivos de como encontrar os personagens, isso era sempre uma ideia dele. Canções, por exemplo, ele mandou duas assistentes dele para pontos assim, de muito trânsito de gente no Rio de Janeiro, com cartaz. Tem um dos cartazes aqui, né? Se você tem, aqui é do Canções, não é? Canções. Se você tem uma canção que marcou a sua vida e você quer cantá-la para um filme, apareça aqui. Enfim. Então, ele adorava esses mecanismos de conseguir os personagens. Alguns personagens eram conseguidos publicando anúncios em jornais populares do Rio de Janeiro. E era uma conversa que nunca parava, Não só sobre filme, sobre um pouco tudo, né? E eu falava sobre os meus com ele também. Então, foi de fato uma conversa que me marcou profundamente, um convívio, uma amizade que me marcou profundamente. Só para lembrar que uma das aulas do curso, no final do mês, vai ser com a Cristiana Grumbach, que foi pesquisadora de vários filmes dele, assistente de direção, e a aula é justamente sobre a busca de personagens, como era a procura e a seleção de personagens para os filmes do Coutinho. Eu vou estar selecionando aqui as perguntas a partir do que elas podem abrir de coisas ainda não ditas, né? Por exemplo, gostaria de um comentário sobre a prisão, dispositivo de jogo de cena, que me parece fora da ordem das obras. Jogo de cena tem, para começar, eu não diria que é uma prisão, mas uma decisão de ser só sobre mulheres. E só sobre mulheres por quê? Porque o Coutinho dizia isso, eu quero saber o que eu não sou, né? Eu não sou, e eu sei que eu jamais saberei, mas eu quero estabelecer a ponte possível entre o que eu não sou, né? Então, assim, sobre mulheres, porque não é a minha experiência, eu quero saber como é isso. E a ideia do jogo de cena é curioso, porque acho que é uma ideia que estava na origem. Desde o início, seriam mulheres anônimas, digamos assim, que contam suas histórias, e isso depois é passado para atrizes. Ele fez isso, mas ele começou filmando as mulheres anônimas. Num estúdio, em poucos dias, elas vinham ao estúdio e elas gravavam ali naquela cena de teatro. Aí o Coutinho montou isso,
não tinha atriz ainda. Embora a atriz fizesse parte do projeto, ele montou e ele ficou satisfeito com isso. E eu me lembro de uma conversa lá na Videofilmes em que ele disse, eu acho que esse é o filme. E aí eu acho que teve um papel importante tanto a Jordana, quanto eu, quanto o Escorel, que também viu esse corte. E que disse, com razão, que isso era nada mais do que o que ele já tinha feito, que ele precisava dar o passo seguinte, que era dele próprio. E por que ele hesitou tanto em chamar as atrizes? Porque, de novo, ele não sabia lidar com gente conhecida. Não sabia, não gostava, ficava constrangido. Como é que eu digo para Marília Pêra que ficou ruim? Ele não sabia como fazer isso, entende? Como é que depois eu filmo uma atriz e ela não rende bem e eu corto ela do filme? Coisa que aconteceu. Ele não tinha jeito para esse tipo de coisa. Constrangia ele demais. Então, ele tentou meio que vender o peixe que aquele filme só das mulheres anônimas era um filme que bastava. E aí houve um trabalho de convencimento, né? Principalmente dessas três pessoas, eu, Escorel e Jordana, de uma ideia que era dele. Não é que a ideia fosse nossa, o filme é dele, a ideia é dele, mas ele meio que quis escapar pela tangente para não ter que lidar com Fernanda Montenegro, que não está no filme, desculpa, mas a Marília Pêra, Fernanda Torres e Andréa Beltrão e as outras atrizes. Mas aí ele se convenceu de que tinha que fazer mesmo. E aí era isso, tem aqui na exposição as regras que ele mandou para as atrizes, é absolutamente maravilhoso, eu tinha lido, mas tinha me esquecido. E ele fez o seguinte, ele mandou a transcrição, né, a desgravação foi mandada, e aí ele dava às atrizes a opção delas verem, não verem as imagens em vídeo, se elas quisessem fazer uma, sabe, mimetizar, que é pobre, né? Ninguém fez isso. Mas era uma opção, se elas quisessem ver os trejeitos para fazer igual, elas podiam, mas se elas quisessem só receber aquilo como um texto teatral, em que você... Né? E aí a Fernanda Torres, no filme, diz uma coisa que é muito bacana, ela diz que é muito mais difícil do que fazer Ofélia ou Hamlet, porque Hamlet não existe, né? Você não está confrontado com o real. Aqui você está confrontado com o real, é sempre menos. É sempre menos, né? Você faz e aí... O real está ao lado, e é por isso que a Fernanda Torres cai no abismo, e depois sai do abismo, que é lindo, né? Então é um pouco assim que foi feito o jogo de cena. E o jogo de cena, eu acho que é um filme que, de modo geral, a crítica entendeu mal. Não o Carlinhos. Mas, de modo geral, a crítica acha que é um filme que, de certa maneira, testa a plateia sobre o que é real e o que não é, o que é verdadeiro e o que não é. Na medida em que, em alguns momentos, você não tem uma atriz famosa, conhecida, fazendo o papel da pessoa que, de fato, é dona da história. E mais, às vezes você só tem atriz desconhecida contando uma história cujo original não está no filme. Então você não sabe quem é quem, né? E para o Coutinho isso era quase desinteressante. A questão do Coutinho, eu acho que é outra, ela é mais sutil e mais interessante. É o seguinte, um relato mesmo de uma atriz conhecida, falando sobre uma história que não é dela, mas vivendo essa história como uma grande atriz é capaz de fazer, e, portanto, transmitindo alguma coisa que é profundamente verdadeira do ponto de vista dos sentimentos e dos afetos, não é menos verdadeira do que a história real. E talvez seja até mais, se é capaz de transmitir alguma coisa que a história real é incapaz de fazer. É disso que se trata. A verdade, de novo, não é a verdade dos fatos. Ele não está interessado nos fatos, quem viveu e quem não viveu. Ele está interessado na verdade da narração. Na verdade, de como você vive a experiência de narrar. E aí, a brincadeira de dizer o que é verdade e o que não é verdade, do ponto de vista factual, que é o que faria um jornalista, para o Coutinho é profundamente desinteressante. Não tem histórias mais reais e menos reais em jogo de cena. Tem histórias mais convincentes e menos convincentes, ou mais comoventes ou menos comoventes. E a verdade estaria nisso. Legal, João. A gente está
chegando próximo do momento de ter que terminar, eu vou aqui abrir dois filmes que você não falou muito. Tem uma pergunta, duas perguntas em torno da família de Elizabeth Teixeira e do Sobrevivente de Galileia, que são os dois filmes que ele fez, retornando ao tema e ao cenário, aos personagens do Cabra Marcado para Morrer, já 30 anos depois. E últimas conversas, onde alguém pergunta aqui, você aprendeu algo novo sobre o trabalho do Coutinho quando trabalhou na montagem, na finalização do Últimas Conversas? Boa pergunta, né? Os dois filmes que resultaram do retorno dele ao Cabra são filmes que eu assisti, eu acho que duas ou três vezes na época em que eles estavam sendo montados, mas sempre um pouco com... entendendo que aquilo era acompanharia o DVD do Cabra, mas que não eram e não foram feitos para serem filmes autônomos, e talvez até sejam, talvez eu devesse voltar e assisti-los com mais atenção. Mas era um momento de crise do Coutinho, e foi um projeto criado um pouco para naquele momento em que ele estava sem, enfim, com as energias criativas dele meio que emperradas, para dar a ele devolver a ele o prazer de filmar, né? Colocando ele em contato com pessoas que foram tão importantes para a vida dele e de quem ele gostava profundamente, Elizabeth Teixeira sendo a principal delas. Então, era um filme meio produzido para que o Coutinho recuperasse o amor pela filmagem, coisa que ele havia, de certa maneira, ele estava vivendo uma crise ali, uma crise de fé no cinema, que se manifesta de maneira... Hã? Que se manifesta de maneira muito clara no início do Últimas Conversas. Então é um filme que eu vi naquele momento com esse olho meio pobre, e talvez eu devesse voltar a vê-los como cinema, e talvez tenha alguma coisa ali bacana. E eles rompem um pouco as regras do Coutinho de voltar, né? O Coutinho não voltava, né? Ele volta só no fim do fim e o princípio, mas é uma volta dentro de uma filmagem. Quer dizer, ele encontra aquelas pessoas pela primeira vez, da primeira vez que as filma, e depois de 7 ou 10 dias lá naquela cidadezinha no interior da Paraíba, ele vai se despedir. E a gente decidiu que essa despedida devia ser filmada, mas ele não retorna 20 anos depois para falar com essas pessoas. Últimas Conversas é um filme que eu gosto muito, porque eu achava que era um desastre, porque o Coutinho me dizia que era um desastre. Ele estava inteiramente cético em relação ao filme, porque, de novo, ele se arriscou, ele decidiu fazer um filme sobre uma faixa etária que ele desconhecia e pela qual, francamente, ele se interessava muito pouco, que são os jovens. E por que ele se interessava pouco pelos jovens? Porque, como eu falei para vocês, o essencial do Coutinho é o trabalho da memória, né? E, portanto, uma distância, quanto maior a distância entre o fato narrado e a memória desse fato, o momento da narração no filme, melhor, porque a memória faz o seu trabalho de esquecer, de acrescentar, de inventar, de suprimir, e ele queria essa fabulação, ele queria essa invenção. Jovens se lembram do que aconteceu no ano passado, até anteontem. A distância é pequena, o trabalho da memória ainda é um trabalho muito inicial. E ele achava que ele dizia isso, eu acho, talvez equivocadamente, que os jovens não estão preocupados em se lembrar porque estão preocupados em viver, né? Então, os relatos que eu recebia da ilha de edição, da filmagem, é que era um desastre. O Coutinho estava desinteressado, não fazia bem as perguntas, etc. e tal. Tanto assim que a Jordana foi lá para convocá-lo a fazer o filme, né? Ou a desistir do filme. E é a cena que a gente vê no início. Quando eu fui ver o material bruto para montar o filme, eu vi aquilo que, enfim, de certa maneira, é quase óbvio, mas eu nunca tinha percebido de tal maneira como o cinema era a conexão que o Coutinho tinha com a vida. Na filmagem ele era feliz, porque na filmagem ele tinha potência. É o que ele diz no filme aqui do Carlinhos Nader, né? Quando ele diz, nisso talvez eu seja bom. Ele não dizia isso de nada, né? Ele era tímido nos gestos dele, ele era acanhado, ele não falava com as pessoas, muito menos com as pessoas conhecidas, famosas e tal.
ele sempre, de novo, ele é um sujeito que foi se tornar um grande cineasta aos 50 e poucos anos de idade, não é isso? Que é quando ele faz o Cabra. Até então, ele é um coadjuvante do cinema brasileiro, um coadjuvante do Leon Hirschman, um coadjuvante, enfim, de... Ele não é uma figura importante do cinema brasileiro, porque ele não era ousado, né, nesse sentido. Durante muito tempo, ele foi um sujeito encolhido. E aí, o cinema deu a ele a potência que lhe faltava na vida fora do cinema. E isso, vendo o Bruto do Últimas Conversas, é muito claro. Como ele sabia que ele era bom, e como ele era feliz em saber que ele era bom, e como ele era feliz no convívio com a equipe. Aquilo era a família dele. Ali ele era realmente uma pessoa feliz. Então isso eu aprendi, né, vendo. E depois eu me dei conta de uma coisa que já estava meio assim, insinuada, mas que eu nunca tinha me dado conta. As pessoas falam que o Coutinho era um sujeito quase um monge budista que se esvazia de si para aceitar o outro, né? Mestre da generosidade. E ele é grande por causa disso, porque as pessoas dizem para ele aquilo que nunca disseram para ninguém, porque sabem que ele está vazio e que ele é um vaso que aceita o outro e tal. A gente já viu isso várias vezes. É um erro. Ele não se esvazia. É um erro, inclusive, difundido por ele, porque ele dizia isso muitas vezes. Mas ele estava errado. Porque eu acho que, no fundo, ele não se esvaziava do que é essencial, que eram as preocupações fundamentais dele. Quais eram as preocupações dele? A metafísica era. Tem todo um instante sobre religião. Ele era um sujeito que queria acreditar, mas não tinha graça, para usar Santo Agostinho aqui, né? Ele não lhe foi dada a graça de acreditar. Mas ele achava que isso era um problemaço para ele, porque ele odiava a ideia da morte e do fim, e ele queria acreditar, e queria que alguém o convencesse a acreditar. Ele era profundamente interessado em pessoas que tinham fé, comovido com pessoas que tinham fé. Então, a fé é um tema que volta em todo o cinema dele. Por quê? Não é porque ele se esvaziou, porque é um tema que interessa para ele. Relação de pai e filho, é evidente. Vocês podem imaginar que esse era o problema para o Coutinho. É um tema que acontece, que é recorrente em todo o cinema dele. Porque era um tema importante para ele. Ele não está vazio de nada. Ele está querendo que as pessoas digam para ele como é a relação delas com os pais ausentes, com os pais presentes, etc. E tal. Você pega Últimas Conversas, é um filme sobre jovens. E, no entanto, do que mais se fala ali? De morte, de pais e filhos, de decepções amorosas, de questões que são importantes para ele e importantes para o personagem. E é por isso que funciona. Porque, para as duas pessoas, aquela que fala e aquela que ouve, essa é uma questão crucial. Qualquer assunto que não fosse crucial para o Coutinho era descartado. Mas ele presume que essas são questões universais. Todos nós temos problemas com a morte, com família, com afeto, com amor, com sentimento, com música, com canção. Para ele era muito importante. É por isso que a canção em todos os filmes dele, ou em quase todos os filmes dele. Então, se eu assisto o material bruto de um filme sobre jovens que sequer chegaram ao fim da adolescência e um dos temas recorrentes é a morte, é porque, de fato, o Coutinho está falando do que interessa a ele, Coutinho, mas também interessa ao personagem. Então, isso eu também aprendi. Ali se consolidou essa ideia de que o Coutinho não se esvazia, não. Pelo contrário, ele está ali cheio, presente, mas o que é verdade é que ele não está julgando. Ele quer ouvir sem julgar. Ele quer ouvir e ele quer ser convencido, portanto ele deseja a palavra do outro. E as pessoas querem ser reconhecidas e desejadas, e é por isso que elas falam para ele. Porque elas têm diante de si um sujeito que precisa desesperadamente ouvir o que o outro tem a dizer. E precisa desesperadamente que essa experiência seja rica, porque era a única experiência rica que ele conseguia ter na vida. Ele próprio dizia isso. Ele era incompetente para a vida, mas profundamente competente para o cinema. Então ele queria ficar no cinema. Mas, ao mesmo tempo, o cinema não pode se prolongar para sempre. Então, era jogado ali, no encontro de 30 minutos. Isso era importante. E, nesse momento, ele era vital. A Jordana Berg falou uma coisa muito interessante, né? Que disse que o Coutinho ele nasceu sem manual de instruções para a vida. E que ele pegava o manual das pessoas com quem ele conversava. Né? Esse interesse que você fala... Tem um conto do Machado sobre o sujeito que é caipora, né?
E o Coutinho era caipora, ele tropeçava em tudo, caía computador, jogava água no iPod, que ele também não sabia o que era, o iPad, não sabia o que era. Enfim, tomava ônibus errado, embarcava para a cidade errada no avião, o avião atrasava. Enfim, se perdia. Pegava pneumonia a cada esquina, era uma tragédia, mas no cinema ele era glorioso. Ô, João, tem uma pergunta aqui interessante. Qual o limite da autonomia da palavra dos personagens a partir do momento em que os registros são editados? Como é que você vê essa questão da autonomia da palavra, o respeito à palavra e a edição que entra nisso? Né? E tem uma outra pergunta que se relaciona com isso aqui, que diz assim, o Coutinho respeitava a palavra do seu interlocutor, mas que, no caso do Abraham Bomba... Bomba. Não houve esse respeito. Já que ele não queria falar e foi obrigado a falar. O que você acha? É mais complicada a questão do Bomba, porque você está falando da Shoah, né? E você tem um relato de alguém que está dentro da câmara de gás. E eu acho que o Bomba não quis falar no primeiro momento e falou no segundo. E eu acho que uma vez o filme pronto, é muito provável que o Bomba tenha dito, ainda bem que eu falei. Né? A crueldade do Lanzmann, que é uma crueldade baseada na convicção de que esse é um momento histórico, e é um documento histórico essencial, como de fato se tornou. E que vale a pena você submeter o sujeito a esse momento de dor profunda em nome da produção de alguma coisa que é essencial e que o próprio personagem reconhecer. Agora, é arrogante, sem dúvida nenhuma, porque é uma aposta que pode dar errada. Né? Nesse caso, acho que deu certo. E como deu certo, ainda bem que o Lanzmann insistiu. Não dá para comparar, por exemplo, o Lanzmann insistir para que o Bomba dê o seu testemunho histórico e o Coutinho insistir com a Dona Teresa, que não tem um testemunho histórico a dar, simplesmente é uma questão dela, ela é infeliz. E você não está revelando nada do quadro geral e dos horrores da humanidade, você está simplesmente, aí a pornográfica é obsceno, pedindo para a pessoa revelar a sua dor íntima, etc. E tal. Então, acho que são questões que são diferentes. Embora no Boca de Lixo ele tenha insistido com as pessoas, e, né, até um ponto de que as pessoas cedessem, deixassem ser filmadas. Né? Tem um outro Globo Repórter dele, não me lembro qual, que ele fez no Nordeste, em que ele também insiste com um homem que está escondido porque está jurado de morte, alguma coisa assim, até que o cara consegue, é convencido. Quer dizer, existe também uma dialética entre convencer e não convencer. Talvez ele tenha abandonado esse tipo de insistência com o passar do tempo. Né? Eu acho que sim. Porque ele não está lidando com grandes fatos. Essa é uma outra diferença do Lanzmann para o Coutinho. O Lanzmann lida com os grandes fatos da história. Na verdade, com o grande fato da história, porque o tema dele é um só, que é a Shoah. Né? O Coutinho lida com tudo aquilo que não é grande fato da história. Né? Ele lida com... É o anjo do Benjamin, né? É o famoso anjo do Benjamin que marcou tanto ele. Ele olha para as ruínas da história, pessoas que foram largadas pelo caminho e que não fizeram a história, estão à margem dela. Então é diferente, não dá para... Mas qual era a primeira? Autonomia da palavra? Não, aí é o seguinte, não dá para ser ingênuo em relação a isso. O corte é do Coutinho. Então é evidente que a autonomia é uma autonomia tutelada. Porque a palavra final é do Eduardo. Mas durante a entrevista, a conversa, que não é uma entrevista, o personagem se sente autorizado a falar aquilo que jamais falou para outro desconhecido, porque sente que tem diante de si uma pessoa que, de fato, quer ouvi-la com o grau máximo de empatia e sem julgá-la. Isso é importante, que deseja ouvir. Então, nesse momento, a palavra de fato é autônoma, a pessoa não se sente cerceada. O que talvez o Coutinho pudesse dizer, não há ingenuidade nisso, quer dizer, não há
O filme tem um diretor, ele é assinado. Outro documentarista que influenciou muito o Coutinho é o Jean Rouch, o antropólogo. E o Jean Rouch desenvolveu uma técnica que ele vai chamar de antropologia partilhada. É um filme feito a quatro mãos, entre ele e os seus personagens. Isso se dá da seguinte maneira: ele pede para o personagem, eu não quero que você seja você no filme, inventa um personagem que você queira ser. Inventa um personagem de ficção. Se você pudesse ser qualquer pessoa, quem você seria? E faz um filme maravilhoso chamado Eu, um Negro, que são três personagens e Abidjan, na Costa do Marfim, que hoje em dia tem outro nome, eu acho que é Guiné Equatorial, salvo engano, mas eu posso estar enganado. Hã? Costa do Marfim, né? Costa do Marfim, isso. Em que os três personagens inventam para si... As três pessoas inventam para si personagens ficcionais. Um é um grande sedutor internacional, o outro é um espião, o terceiro é um boxeador, uma coisa assim. E aí depois as imagens são montadas, editadas, e esses personagens são chamados para inventar diálogos em cima das imagens. Isso tudo é improvisado. O Jean Rouch diz, esse é um filme feito a quatro mãos, e isso é antropologia partilhada. É em parte não é, porque é assinado pelo Jean Rouch e é ele que decide, enfim, como a história é montada, estruturada, etc. e tal. Então, em última instância, é você que escolhe a lente, é você que escolhe a posição de câmera, a posição da lente, a posição de câmera, é política, se é uma lente grande angular de baixo para cima, você fica maior, se é de cima para baixo, você fica menor, se é uma grande angular perto do seu rosto, o seu rosto provavelmente será deformado, isso tem implicações, enfim, então... A autonomia aí ela é sempre relativa, sempre relativa. E, em última instância, o que garante a autonomia da palavra é a qualidade do caráter do diretor. É o fato de você, de fato, ser... É o fato do Coutinho ter sido uma das pessoas mais íntegras que eu já conheci em toda a minha vida. E mais honradas e que mais respeitava a pessoa que ele filmava. E, nesse sentido, o personagem está sendo tratado por alguém que quer dele o melhor e que coloca na tela aquilo que é melhor. Agora, o que é melhor para o Coutinho não é necessariamente melhor para o personagem. E, muitas vezes, o personagem não se vê bem retratado na tela, mas não porque houve uma intenção, mas sim porque as interpretações, como dizia o Coutinho, são sempre selvagens, né? Inclusive da plateia. Vocês riram muito com o menino Tiago. O menino Tiago, na primeira projeção do filme, ficou muito incomodado com isso, porque achou que as pessoas estavam rindo dele, e ele se sentiu encabulado. E houve um trabalho penoso para dizer, olha, não é isso, não. É que é uma situação constrangedora e as pessoas estão rindo também do constrangimento, do Coutinho, da maneira como o Coutinho reage, do silêncio, que é sempre constrangedor quando ele se estende, você ri nervosamente. Mas é uma das conversas mais bonitas do cinema do Coutinho. Agora, ele se constrangeu, né? E essas coisas você nunca sabe como elas vão se dar. João, uma última pergunta que o Coutinho certamente não deixaria para o final, mas eu, contrariando essa lógica, deixei para o final, que é o seguinte: que pergunta você deixou de fazer para o Coutinho? Eu não sei. Eu conversei tantas vezes com o Coutinho. Não tem uma pergunta essencial que eu nunca tenha feito para o Coutinho. Por exemplo, eu teria adorado perguntar para ele, você gostou do Intenso Agora? Porque esse é um filme que eu fiz por causa dele, né? É um filme que não existiria sem ele. Essa ideia de interrogar as imagens, por que que as pessoas filmam como filmam, né? Por que que as pessoas saem para filmar, por que que as imagens são como são. Isso tudo jamais teria me ocorrido se não fossem as inúmeras conversas que eu tive com o Coutinho. O filme é dedicado a ele, mas não é porque ele não estava mais com a gente, né? Porque de fato é por isso também, mas é porque o filme é um filme que nasce das minhas conversas com ele, né? Então, não tem uma pergunta, tem todas as perguntas que eu adoraria poder fazer para ele
sempre, né, sobre o que eu escrevi, sobre a última edição da Piauí, sobre Bacurau, sobre tudo, né? Ele era o meu interlocutor, ele era o cara que sobre se o Brasil tem jeito ou não tem jeito, né? Ele provavelmente diria que sim, que tem, né? Porque apesar dele ser um melancólico extraordinário, ele estava sempre numa ponta surpreendente, ele sempre vinha com um ponto de vista que era aquele que você não espera, né? Então, eu não sei, ele me faz muita falta. Faz. Pessoal, um grande amigo, não faz? Ele não faz para você também? Nossa, mãe, para o Brasil, né? Para o Brasil, para todos nós. Gente, eu acho que valeu a pena, né? Ter ficado lá fora esperando. Obrigado, João. Obrigado a vocês. Obrigado.